Salve, salve, família! Somos um... Podcast! E aí, Dente? Tá bonito hoje, hein, pai? Ah, filho, trajado elegante, pai. Trajado esquece, de quê? Não, onde você buscou essa daí, paizão? Na Einstein, moleque. Você é louco, Natalzão chegando, já vou me garantir meu corre, da né, hora. Pai? Ô, fiquei sabendo, então, quer dizer que hoje o menino que vê aí vai te ensinar a chacoalhar esse bumbum aí, pai? Vai, pai. Você vai fazer umas dancinhas hoje aqui. Hoje nós vai, você vai, nós vai explodir no TikTok, rapaz, nós vai viralizar. Nós conta vai... aí pro pessoal quem que tá aqui com nós hoje, pai. Alisson, família. Daquele jeitão. Essa aí mesmo. Salve, família, como é que é? Suave. Você é louco. Não tá sabendo essa parte de bagulho de dança aí, não, hein, mano? Você tá não, vendo é, isso aqui agora, hein? Isso aqui é tudo improvisado. Vocês não fez o Pix, não? Não fez o Pix? Vocês não fez o Pix, não, hein? Hoje eu vou bater fã, vai se trazer. Ó, esse é... Ele tá todo hoje como? Hoje vai, filho. Tá todo o Nicolas Cagezinho, pai? Hoje todo o parceiro vai dar uma aula aqui pra nós aqui, tá ligado? É? Vamos dar uma engajada no perfil aqui. Aí, como hoje que dá uma... A gente vai conversar bem. É ou não é, pai? Vê que dá uma... E aí, meu marcha mano, no... como é que tá? Vidona aí, mano. Pá... Tá suave, só de agora. Boa. Vários progressos. E os peão? Vários peão? Mano, os peão tá surgindo, hein? É, tô vivendo, vendo. Pai, tá vivendo? Tô vivendo, Vivão e vivendo. Vivão e vivendo. Da hora demais, mano. E aí, paizão? Conta um pouquinho aí pra gente, mano, da sua trajetória. Fala aí seu nome, se apresenta pro pessoal, tá ligado? Não, o bagulho é o seguinte, eu chamo Thaleson Matheus da Silva Pavani, vulgo Thaleson Pavani. Eu nasci em Presidente Venceslau, uma cidade no interior de São Paulo. Morei até os 11 anos lá, tenho com a minha família. De cadeia, tipo, que aqui. É, daquele lado lá. Vai vendo, aí meu pai teve que mudar pra São Paulo e tal, eu tive que mudar pra Sorocaba, que era mais próximo de lá... Onde minha avó morava e tal, aí eu cresci lá durante um tempo, aí com 15 anos eu vim pra Ribeirão. Mas esse bagulho do Instagram e tanto do TikTok, assim, essas paradas, sim, foi acontecendo naturalmente mesmo. Parece uma coisa planejado, não. Foi se identificando conforme a internet. Não, tipo assim, não era nem um foco de eu gerar conteúdo, tá ligado, parça? Sim. Falar assim, ah, vou gerar conteúdo para não, fazia mesmo, era por diversão, mas sim, o bagulho foi girando. Bem no começo, antes desse bagulho virar moda, porque hoje em dia é meio que moda, todo mundo tem influência, assim. Foi tipo, foi acontecendo até ser tarjado de influencer, tá ligado? Eu falo, não, então é isso mesmo. É louco, né, foi da hora, foi acontecendo. Vixe, mas esse bagulho é da hora, tipo assim, abre várias portas, né, mano? Mano, sem maldade. Depois que eu comecei, não é querendo parar, não, mas abriu muitas portas, velho. Ainda mais pra nós que é da quebrada, parça. Uhum. É tipo assim, você é visto diferente, sem maldade. Sim, querendo pau, não, você é visto diferente. Da hora, tem acesso a um lugar diferente, parça. É um bagulho muito louco. Muito legal, né, mano? E, tipo assim, começou no Instagram mesmo, Facebook, foi mano, compartilhando. Porque assim, eu comecei no Insta, tá ligado? Aí porque eu curtia pra gerar uns vídeos no Insta, mas só que, mano, no Insta era muito difícil atingir e explorar. Porque pro influencer, você ganhar bastante seguidor de uma forma mais instantânea e rápida, você tem que atingir e explorar nos vídeos. Você tem que gerar um vídeo de certa forma caindo e explorar, entendeu? Da era hora. Muito difícil. Aí, mano, eu optei pelo TikTok. Eu via todo mundo fazendo, aí tinha gente que batia lá um vídeo de 10 mil visualizações, o mano só dublando uma parada, fazendo uma dancinha, eu falava, mano, essa parada aí dá pra fazer também, né? Pode essa parada. Da hora. Assim, eu sempre trampei, eu sempre visei ter um celular bom, então a qualidade já tinha. Então eu falava, mano, o primeiro passo já tá encaminhado, então vamos fazer essa parada pra ver. E nós já estou cheio de tatuagem, já da hora, já né, pai? Alavancado, tá ligado? Sim. Aí eu comecei assim, parça. Pá, jogando lá e... Foi dando certo. Comentando, compartilhando, né, pai? Aí joguei um vidinho, aí eu joguei do nada o vidinho lá no TikTok fazendo uma dublagem, aí outro dia eu acordei com 4 mil visualizações, parça. Do nada, sério. Aí eu falei, ô louco, mano, calma aí. Como assim? Eu fui dar uma pesquisada, porque eu sou puto nessas paradas, fui dar uma pesquisada. Eu falei, mano, mas não é todo mundo que estoura um vídeo. É, pode ser acessível pra todo mundo e às vezes pode ser sorte pra alguns, mas nem todo mundo estoura um vídeo, tá ligado? Aí eu falei, mano, esse bagulho aí dá pra fazer um bagulho da hora. Tá bom. Aí, eu falei, vou buscar uns mil seguidores aí. Dá uma semana, eu bati 1000 no TikTok. Caramba, mano, que foda, velho. Gravei uns 4 vidinhos. Tipo assim, eu tinha uma métrica de gravar, parceiro, tá ligado? Pra eu subir. Uhum. Tipo assim, eu programava, então eu tenho que tirar um tempo da minha vida. Tipo, 3 horas da tarde eu vou gravar uns vidinhos aí, 3 vídeos eu vou soltar. Uhum. Tá ligado? E assim foi.
Caramba, isso é muito legal, né, mano? E o TikTok, tipo assim, no comecinho, né, foi chegando como... Assim, ah, os cara meio que taxou o bagulho de tipo, é, lá, mano, bagulho é zoado, foi chegando, lá, né, mano? Tiraram o bagulho. Isso, exatamente, foi chegando, mano, seu cara, espaço cara, ali e tal. Mamãe, sem querer pra TikTok, o bagulho tá, mano, gigante, além, né, pai? É, o bagulho, além de estar gigante, ele abriu porta pra muita gente e explorou muita música, mano. Legal, cara, né, pai? Deu acesso pra muita fita, da hora isso aí, hein, velho. Legal mesmo. Isso, mano. E tipo, é igual você falou, né, mano? Tipo assim, os cara fez o bagulho, até quem achava o bagulho de chacota, tirava de chacota o bagulho, é, principalmente nego da música mesmo, né, parça? Até aquele mesmo povo fala assim, ah, entrei no TikTok pra zoar os outros, aí eu aqui gravando vídeo hoje em dia. Pá. Mas é desse jeito, todo mundo pesado. Tá gravando TikTok, pá, né? É, é verdade. Esse bagulho é um bagulho muito louco, parça. Uhum. Era mais pra nós, que é, tipo, de quebradinho e pretinho, mas era muito mais discriminado do que qualquer, sim, outra pessoa, qualquer, sim, outro boyzinho que fosse gravar um TikTok no caso, tá ligado? Pra nós, vixe, foi difícil mesmo, parça. É um espacinho ali e tal. É um espacinho, é, porque a molecada... Até os parceiros mesmo da quebrada não quer saber. Vamos lá, parça. É. Ah, você tá gravando TikTok? Tá tirando, pai, pô. Você viu o quebradinho gravando TikTok, pai? Ô, louco, logo o TikTok, é, pai. Os caras é, os caras tiravam grandão. Não, não, sai fora, você grava TikTok. Aí não tem, você vai ter, que argumento você vai ter, parça? Você vai falar. Tá criado, fala, ah, droga. Né? Tipo assim, tá crescendo aí, tipo assim. Ah, é, mesmo, e muita molecada. Muita molecada desanima nessa caminhada, viado. Sabia? Desde o mano tem um talento de... Sei lá, de gravar, fazer uma coreografia, fazer uma dublagem, né, de fazer uma coreografia, não é pra qualquer um, tá ligado? Sim. Tem uns que nem trabalhar pra... O mano acaba não indo pra frente por essa mula ou por medo, da, tá ligado? Sim. Recusado e pá. Sorte os bullies, sorte os perreca ali, né, mano? E hoje em dia, né, mano, a mídia, os influencers, né, mano, até mesmo os próprios artistas trabalhando em porta do TikTok, mano. Nossa, pra fazer uma música, pá, já vai visando o TikTok. É. Acho que o Davi falou que antes dele fazer o bipolar que estourou, parça, mais de 100 mil visualização, ele deu a coreografia antes do bagulho, tá ligado? Tipo assim, foi meio que uma métrica, tudo preparada pro bagulho estourar, tá ligado? Dá, né, mano? TikTok abriu muita porta. E tipo, é igual a gente tá falando, vários mano até que taxavam o bagulho de tipo, de perreco, a parada, né, mano? De mula. Hoje em dia os caras já faz o quê? Já faz o bagulho pensando. Você vê pra caramba quem faz isso aí é o pessoal do Costa Gold, né, mano? Não, sim. Vixe, os caras do Costa Gold, pá. A música dos caras, as palavras já parece que já tem uma coreografia. Coreografia. Tá ligado? É muito, exatamente. É muito... Não, eu vi até o Murilo Couto no podcast pecando também, que tem médico, tem engenheiro, vendo TikTok, tá ligado? É, tipo, não, assim, é coração, liga tu. É, coisa que fazer na nossa saúde. Os caras tirando os bagulho assim, ó, isso é um coração, é, irmão, é aberto. É, mano, eu vi um vídeo desse, mano, mostrando os músculos, ei, da costa, mano, do mano, e o mano morto aqui com onda. Cara, não, isso aqui, pá. O cara da imobiliária, financia sua casa em 20 anos e pai, tá, assim, mandando uma dancinha tipo pra assim, mim, né, mano? Exatamente, é, mano. Market, mas é, parça. É bom, né, mano? Isso é, mano, bom, isso é bom, mano. Os cara, eu vi os caras fez um meme também dessa parada, mano. Chega um moleque e fala assim, pra professora, professora, eu sigo a senhora no TikTok. Ela, não sou eu, não. É, pai. Não, minha senhora, não sou eu, não. Oh, e o pior é que é bem essa parada, né, era mano? Outra matéria, no era outra mesmo, matéria, era outra. No começo mesmo você não quer saber. E lá, mano, é um bagulho que você pode picar. Vou criar minha conta. Ninguém tá sabendo ali, tá ligado? Não é pique seu Instagram que você segue seus amigos. Você segue, então, gera um certo público. Então, se você for botar, você vai ter esse parceiro que é o barbeiro ali que vai ver. Seu parceiro que vende roupa ali. Todo mundo dessa quebrada vai ver no Instagram, tá ligado? Eu acho, mano, assim, pela minha métrica, que é por isso que eu sou mais estourado no TikTok, sim, do que no meu Instagram. Por causa dessas certas restrições, tá ligado? Sim. Porque no TikTok eu não tinha restrição nenhuma. Eu fazia o vídeo e jogava, tá ligado? Eu não pensava, tipo, ah, mano, a rapaziada não vai gostar disso. Ah, não ficou da hora aquilo. Não, só fazia e jogava, tá ligado? E a forma de distribuição que a plataforma usa também, né, velho? Que você, tipo assim, não precisa seguir a pessoa, conhecer. Às vezes você conhece vários trabalhos, assim, só ensina só o que você tá acompanhando um ali, seu né, pai? Você, pai? Aí, é, agora tá suave. O que você tá acompanhando ali, né, mano? A gente vai jogando conteúdo de diferentes formas, né, mano? Sim, mano. É um algoritmo. O TikTok, na verdade, isso, é um algoritmo, né, mano? Assim, não é uma pessoa que tá ali pra fazer o seu vídeo estourar. Mas é, tipo, alguns padrões que seguem pra aquilo ali estourar, tá ligado? É porque é. Tem todo um jogo. Todo, né, um contexto. Tipo assim, se uma o vídeo tem 10 serve, segundos. Pá, né, o vídeo tem 10 segundos e a pessoa assistiu 8, o TikTok entende como que é um vídeo que é bom e entrega pra mais pessoas. Sim. Teve um like ou um comentário através daquele vídeo, entrega como um vídeo bom mais, né, pra mais pessoas, entendeu? Teve negação, ele já, tipo, já tipo corta. Tipo assim, os caras meio que trampam quase igual o YouTube, né, mano? Só que, tipo o vídeo é menor. Por ser menor, acaba conseguindo distribuir mais rápido, né, parça? É, e o Instagram também é da mesma forma. O Reels, no caso, a ferramenta do Sim. Reels. A ferramenta do Reels estourou muita gente, tá ligado? Vixe, demais, gente, mano. Você posta os bagulho lá do nada e fala, oxi. É, tem gente que, mano, igual o parceiro aqui que quis começar, o Felipe. Ele tinha 2 mil seguidores, eu tinha, tipo, papo de 18 Felipe, na época. Tá de boa ainda, né? Tá meio tonto aí, pai? Não, tipo, ele falou, mano, quero mexer com essa parada também, acho da hora. Eu tinha uns 17, 18 mil seguidores, ele tinha 2 mil, tá ligado?
Aí eu falei, mano, faz uns vidinhos. Ele falou, mano, não quero que você me impulsiona nem nada. Eu quero fazer eu ali meu nome, da minha forma. Sim, igual eu fiz, tá ligado? Corre, né, mano? Não, é, eu vou fazer meu corre ali porque eu não quero ninguém falando que foi por causa do C nem nada. Falei, mano, o bagulho que dá, tá dando bom é o Reels. Você faz o Reels, gera o Reels. Aí ele pegou e fez um vídeo. Na época ele tava até bloqueado, no caso, do Instagram. Ele não tava podendo pôr legenda nenhuma. Ele só fez o vídeo no cru com a escrita e soltou, mano. Aí o bagulho começou a gerar depois de duas... Foi umas duas semanas, né, Fiote? Mano, o bagulho jogou lá e soltou, pai. Esqueceu o vídeo. Ele tinha uns 2, 3 mil seguidores no papo. A bagulho começou a gerar depois de duas semanas, mas foi muito forte. Foi tipo assim, subia 1000 seguidores todo dia dele, mano. Do nada, ninguém entendia nada. E as visualizações batendo, e as impressões batendo. E do nada subindo, e o vídeo subindo, mano. O vídeo veio como? Bateu 10 mil. 10 mil visualizações no perfil de 2 mil. Aí bateu 20 mil, 30 mil. Ô, mano, hoje o vídeo tá morrendo uns 900 mil lá no perfil dele até hoje. Caramba. Quase 1 milhão de visualização, tá ligado? Caramba. Mano, o bagulho quando é pra ser, velho, tem que ser, tá ligado? Você hashtag que... Alguns bacus, mano, eu acho algumas legendas. No TikTok, quando eu comecei, eu usava umas hashtags que eu acho que de certa forma funcionavam ou não, mano. Porque a maioria dos vídeos que estoura, que eu vejo que estoura, não tem hashtag, tá ligado? Pico dele mesmo, que estourou no Reels. E no Reels é muito mais difícil você estourar, mano, do que no TikTok. Porque, tipo assim, TikTok, todo mundo assiste TikTok, mas nem todo mundo grava TikTok. Agora, Instagram, todo mundo tá ali no Instagram, mano. Você vai postar nem se for um corte de cabelo no Reels, tá ligado? Então, a probabilidade do seu estourar é menor, porque é muito mais gente muita naquela gente. Plataforma. Todo mundo tá no Instagram, de ninguém fica mais no Face, mano. Você não tá nem no Face. De vez em quando você entra no Face e vê uma pessoa que você não vê há 15, uh-huh. há 15 anos lá. O Sim. moleque tá até grandão, você nem conhece mais. Aquelas coroas com foto de... É. No meu Face não tem mano. Geralmente deve ser... Esse tiozão caminhoneiro. Deve ser o tio, né, mano? Olha os caras que esse cara tá seguindo, velho. Aparece pra nós. Eu vou te ensinar um negócio lá de bagulho de seguir. Você tá seguindo os pessoal errado. Tô me ensinando, parceiro. Vou te passar de caminhada aí, bagulho. Celo, tô seguindo as minas na tua pele. Como é que é, não? Tira umas... Umas fotos assim, caminhoneiros, flor. E uns caminhoneiros. Os caminhoneiros barrigudo, careca. Puxa. Os caminhoneiros não é mais muito. Caixa de cabelo. É, não, não. Eu preciso dar umas aulas pra ter uns alcances melhores. Vai passar uma dica, uma básica pra você começar. Mano, mas esse bagulho é da hora, né, mano? A gente acompanha você e tal, tudo. Tem uma galera aqui de Ribeirão, né, mano? Mano, tá galera. Pra caramba, o pessoal mesmo do... Como é que é o nome, Dentes? Ah, não vou errar o nome não, mano. Não, então fala, como que é o nome? Pelo amor de Deus, como que é o nome? Bico Seco. Bico Seco aí, ó. Oh, não é, por favor, hein. Eu não lembro agora. Ô, família, não lembro pessoal do Toco Sede, mano. Aí, ó. Pessoal do Toco Sede, mano, tá fazendo um bagulho muito foda, nossa, tá ligado? Mano, chamando, tipo, sim. chamando vários influencers, mano, pra colar, tá ligado? No estabelecimento. Mano, falar pra você, porque eu tô no Instagram, tô uma cota, tá sim. ligado? E foi o Fernandes, no caso do blog sim, aí, que sim. fez geralmente a união dos influencers. Porque você morar aqui em Ribeirão, mano, era muito desunido, no papo. Sim. É, tipo, sabe que, você está ligado que lá em São Paulo tem várias houses. Sim, é, que é aquelas mansão, pai e punk, junto os influencers e gera conteúdo junto. E tipo, aqui em Ribeirão não, mano. Aqui em Ribeirão sempre foi cada um por si, e um querendo ser melhor que o outro. Sendo que você pode seguir mais de 7 mil pessoas no seu Instagram, não tem necessidade... Mano, dá pra migrar um bagulho da hora, dá pra fazer um bagulho sim, da hora. Porque e às vezes o intuito é o mesmo. Não é o outro, né, é, mano, e dá pra fazer soma, um bagulho né, da hora. Parça. Igual, tipo assim, agora eu gravei um vídeo com a Duda, bateu mais de 5 mil, parça. Caramba. Do meu feed, foi o vídeo que mais estourou do meu feed. Bateu mais de 5 mil, eu ganhei um monte de seguidor, ela ganhou um monte, e é isso aí. Tá da hora, e foi foda pra caralho, tá ligado? Tipo, engajamento meu, engajamento dela, foi monstro, tá ligado? Então, como é que faz pra conseguir uma receita boa, assim, nas redes, pai? Tipo assim, começar a monetizar um Instagram, por exemplo. Mano, a partir da monetização, tipo, no TikTok, eu não sei ainda. Eu sei que tem como você receber por conta de acesso nos seus vídeos, mas por pro da música ou de algum patrimônio, tá ligado? Sim. Tipo assim, você fez sua música, parceiro, eu usei sua música, mas só que pra isso eu tenho que pagar pra usar sua música pra mim receber uma porcentagem das visualizações dela, no não, caso. Ah, entendi. Mas só que, tipo assim, a live do TikTok, ela monetiza. Através de presentes, que é... tipo um selo, uns bagulho. É, essas paradas, tá ligado? Caramba. Nós não sabíamos desse bagulho da monetização, não. Até eu e o Felipe fazer umas lives, tá ligado? Porque assim, teve uma mão que nós fez uma live uns 40 minutos, mais ou menos. Aí nós ganhou pique, vários presentes, as meninas mandando, aí eu falando, mano... Aí eu cliquei, ela mandou pique um presente, que é o mais básico, que é tipo uma flor no TikTok, sim. tá ligado? Cliquei, aí apareceu, tipo, várias opções, vários presentes, um monte. Aí tem, tipo assim, aí embaixo a moeda, o valor que vale. Tipo, sim. Uma moeda, duas moedas e a moeda convertida em dólar, tá ligado? Aí, tipo assim, uma florzinha deve ser, tipo, um real, por exemplo. Uhum. Aí, isso aqui, eu fui vendo, aí eu e o Felipe perrecando, e um monte de mina na live, que não aparece com uma chave, trocando não uma tinha ideia, caminhoneiro. Mas não tinha nenhum caminhoneiro. Não tinha caminhoneiro. Aí, veio, cara. Tava florido. O público é meio Tava florido. Tava legal. Não tinha planta, tinha flores. Aí o bagulho foi fluindo,
E, tipo assim, na live, as minas vai entrando e as minas trocando um papo, né? Trocando um papo. E quando, tipo assim, a maioria dos meus, tanto os meus vídeos quanto minhas lives, o Felipe sempre gera mais, porque é igual vocês dois, parça, tá ligado? Porque assim, um vai complementando o outro, numa pergunta, numa questão, numa dúvida. Então, tipo, mano, essa parada é muito da hora. E quando ele começou, foi porque assim, faltava ali pra mim mesmo, continuar metendo marcha e incentivar eu de certa forma. Sim. Foi ele. Porque, tipo assim, até nós mesmo nós sendo amigo, mano, nós sempre teve meio que uma rivalidade ali no Insta. Porque, tipo assim, eu tinha 20 mil, o moleque do nada veio brotando na minha bala. Bota, tipo assim, eu tinha 20 mil, eu era, tipo, soberano da molecada. Subi como? Aí o moleque do nada, 2 mil, 3 mil, 4 mil, o moleque veio brotando, quietinho. Agora. Falou nada pra ninguém, ele só quietinho, veio só brotando. E eu falando, mano, aí eu dei uma estagnada, porque na época não era o TikTok ainda. Só gerava vídeo no Insta. No Insta, pá. Daquela forma. Aí tinha que uns 15 moleque veio como? Na minha bota. Rapaiana. Aí, mano, eu falei, não, pai, que legal. Ele via lá, postava um vídeo. Mano, depois que ele teve a sequência desse vídeo de 800 mil, tudo que ele postava, tudo que ele colocava a mão, o bagulho virava. Tudo. Ele falava, vou gravar um vidinho. Às vezes a qualidade não tava boa, às vezes a dancinha não tava legal, às vezes a iluminação não tava. O bagulho caía e explorava. Explorava porque assim, né? Acordava, hoje o vídeo tá com 1000 visualizações. Sim. Amanhã o bagulho ia tá com 3 mil, 4 mil likes, eu tô falando. Papo de vídeo dele bater 10 mil likes em 2, 3 dias. Eu falo, mano, e o bagulho veio vindo na bota. Moleque vai passar eu, pô. E eu falava, não pode moleque, não, pô. Eu falava, mano, moleque não pode passar. Como assim, moleque? Que caralho, você jogou na onde, pô? Tá passando do professor, uai. Eu cheguei como? Neymarzão na banca. Como que o moleque veio na minha bota desse jeito? Vinícius Júnior. Vinícius Júnior, né? Revelação, né? Eu falava, não, de certa forma, mesmo nós sendo parceiro, querendo ele progredindo, eu sempre buscava também progredir, entendeu? De certa forma. Tanto que agora, nos últimos meses, ele teve um problema com o celular dele. E o celular dele queimou e coisa e tal. Ele ficou fora do ar 3 meses sem postar nada. Ele tem 40 mil seguidores já, mano. Tá ligado? Caramba, ele é fortão, foda, hein, mano. O tratamento dele é fortão e é da hora. E, tipo assim, ele ficou fora do ar e eu não gerei, parça. Porque tava suave ali. Tá ligado? Aí até que ele chapa comigo, ele fala, mano, o que você tá arrumando? Agora que eu tô postando vídeo, você tá postando vídeo também? Porque, tá ligado, não vou ficar pra trás. Né? Mesmo nós sendo parceiro, nós temos meio que essa rivalidadezinha ainda, tá ligado? Se isso é da hora, é bom pros dois, boa, que meio, né, que mano? Funciona, tá ligado? Sim. Fala, não, eu não vou ficar pra trás desse moleque, qual que é? Incentiva ele também, incentiva ele, parado, incentiva ele. Parado, porque ele eu vou alavancar na frente dele, ele não vai querer ficar muito pra trás, agora ele vai querer ficar na bota, tá ligado? É bom, mano? É toda hora. É, a partir do momento que vocês sabem pegar essa competição do lado bom, né, mano? Como crescer. É tipo uma inveja boa, no caso. Inveja boa, sim. Ao invés da boa, no caso. Eu quero ele progredindo, mas eu quero mostrar que eu também mas tô ali. Também, ele tem que ver ele que vai subir, ele eu vou ele subir. Sabe que ele é malandrão, mas ele também é, né? Tá como? Cara, entendeu? Cara, é da hora. E tipo assim, e o da hora é que a maioria dos meus vídeos que pocou, parça, foi com ele. Ligado? Pode vídeo, eu posso gravar uma dancinha monstra, porque eu tenho meio que um gigatinho, isso aí todo mundo sabe. Sim. Mas, mano, se eu dançar fazer uma mais ou menos com ele, bagulho, mano, sei lá, não sei o que que é, tá ligado? É a mesma coisa do Jorge Matheus lá, o Jorge canta pra caralho. Ele sim, grava uma música sozinho no story, igual ele com o Matheus, tá ligado? Pode ser uma música mais ou menos, pode ser uma música mais ou menos, sempre vai estourar. Vocês mais. Vocês ensaiam a coreografia, fica ali com a tal. Mas o bagulho é meio que na hora, viado, você mora. No começo desse bagulho das dancinhas, ela falou, vou começar a mandar as dancinhas. Porque, mano, esse bagulho da nossa dancinha nunca foi o foco, mas só que por nós ser todo tatuadinho em break e dançar, sim, já é o diferencial. Porque os mano que é da quebradinha, vocês sabem como que é, nós é crescido na quebrada, a mula prevalece muito grande. Vixe. Na banca dos parceiros. Como que você vai mandar agora você aqui? Como que eu vou começar a mandar uma dancinha? Só trancar tá dentro do quarto, só. Só trancar dentro. É a hora que tocasse ali no banho, tá ligado? Desbaratinado. E isso aí, mano, sempre foi nosso diferencial, porque nós é de quebradinha, nós é cheio de tatuagem e nós dança. E nós dança bom, mesmo, porque, tipo assim, na nossa mente nós criou que nós é homem e é isso, parça. Isso foi o fundamental pra nós crescer. Essa é a parada, porque no né, começo mano? É a mula, parça. No começo sempre vem a mula. Todo mundo vai te mular no começo, todo mundo vai querer te jogar lá embaixo, porque não tem coragem de fazer o que você faz e não tem autoridade de ter a ciência de que quem você é, igual você é, tá ligado? Eu mesmo, parça, confesso que eu queria ter a disposição que vocês têm, tá ligado? De catar um celular assim, colocar o público, mano, gravar um story da hora mesmo, passar meu dia a dia. Mano, da hora, eu acho que que eu quero compartilhar, assim, tá ligado? Mano, cara, eu tô aqui, mó tá mil graus se eu gravar assim. Você fala, cara, se eu gravar aqui e filmar ali, mó mil graus. Mas eu tenho aquele pensamento, quem tá preocupado comigo aqui, ninguém mano? Tá nem aí. Fichando, o outro vai falar que não tá nem aqui. O que ele tá arrumando? Que você virou influencer? Tem essas, né, Devon? Mas é da hora, mano. O bagulho é da hora. Caralho, negão, você tá diferente, hein? Caralho, negão, não sabia não que você entrou pra essas plataformas. Sabia que você entrou pra essas plataformas, não, negão? Às vezes dá vontade de levantar o celular assim, fazer um. Caralho, família, pulei aqui, bagulho da hora. Tô com parceiro. Aqui dá um. É da hora, mano. Assim, às vezes você até grava, mas quando você fala. Mas eu vou botar, não, vou guardar. Não merece. Eles não merecem, não. Não merece tudo isso aqui pra me molar, não. É, não merece isso aí, não. Mas é da hora, viado. Isso aí é bom, cara. Caralho, muito, é muito. Não, esse bagulho, mano, a gente, tipo assim, a gente vê, mano, que é igual a gente tá falando, tipo,
bastante gente tá fazendo a parada agora, tá ligado? Agora virou hit, agora. Sim, mano. E, influenciador. Tipo, mano, e sem maldade, parça, eu falo em si a questão da dancinha, dos bagulho, né, parça? Que sempre teve esse bagulho da mula. Mano, virou mesmo, até um ato comum, né? O bagulho da dancinha. Isso, mano. E virou um bagulho de boa, igual você tá falando. E aí, geral, mano, vê a parada e quer fazer o bagulho e foda-se, tá ligado? E foda-se. Que, exatamente, parceiro. Esse bagulho é da hora, mano. Que eu lembro que, tipo, principalmente antigamente, mano, os caras já ficavam... Ah, mano, os caras vão logo me zoar, viado. É. E o mano como? Tocando um bagulho ali, o mano aqui, ó. É, né? Igual nós no baile. Já, logo como? Dois dias pra me soltar. Igual ele ali no baile. Eu e ele no baile. Nós vai no baile, tem umas minas, pai, pum. Tem uns parceiros, nós mantém a conduta aqui. Mas quando tá tocando ali, nós tá aqui, ó, desbaratinado. Só aqui no individual, mas nós tá, mano, o bagulho é, parça. Aconteceu que na nossa vida, parça, o bagulho se tornou, tipo, hábito. O bagulho é da hora, parça. Isso aí tá rendendo uns bagulho da hora pra você, tá rendendo, mano, pra todo mundo, parça. Esquece, é um bagulho que é da hora, tá, pra mim, é da hora pro mano que canta, é da hora pra rapaziada que tá acompanhando. O bagulho é louco. Mano, hoje em dia eu tenho fã, parça. Que bagulho louco. Eu nunca pensei que ia chegar nessa caminhada de ter um bagulho e ter fã. Você entendeu? Cara, mano, eu te falar um bagulho pra vocês aqui que eu tenho que comentar isso aqui, parça. Oxi. Faz parte de mim, tá ligado? Mano, a mina tatuou meu nome, viado. Caralho, que foda, mano. Que foda. Quando eu... Mano, foi quando caiu a ficha, assim, que o bagulho tava virando mesmo. Porque sempre quando nós vai no peão, sempre tem um ou outro que pede pra tirar foto, tá ligado? Vamos tirar uma foto. Todo peão que nós vai, sempre tem alguém pra tirar foto. Então, a maioria das vezes é as minas. Porque começo, os manos tinham meio que... Hoje em dia tem uns manos brotando. Os parceiros, nossa, da hora, sei lá, no Insta, vamos tirar umas fotos. Mas no começo os manos via meio que uma rivalidade, tá ligado? Sim. Porque todo mundo começou geralmente na mesma época, todo mundo tinha 1.000, 2.000 seguidores ali, começou a gerar. Aí eu comecei a subir, os manos já porque ficava meio assim. Sim. E com receio. Qual é a vida que esse neguinho tá subindo, tá ligado? Qual que é a parada? E o bagulho foi subindo. Como as minas ainda subiu comentando. Tanto. É. Por que essas minas tá pá, tá ligado? Tanto que muito mano não gosta de nós por causa disso aí, parceiro. Umas minas que nós nem sabe quem que é. É os mano que não gosta de nós por causa das minas que nós nem conhece. Pode, tá ligado? Porque assim, às vezes o mano, sei lá, sente alguma parada ou quer catar a mina e a mina comenta nas paradas e eles não vêm, sabe, mano, fazer o que vocês sabem, é, né, mano? É, mano, sem querer. É, tá ligado? O mano não tem a moral de dar a cara e ir lá e fazer a parada. E a mina vê vocês dançando, chama pra dançar, pai, pum, tá, se interage, né, mano? O cara fica porque querendo ou não, mano, né? Passa uma credibilidade nos vídeos. Porque você vê o mano ali, o mano tá dançando, o mano tá se divertindo, o mano tá curtindo, tá rindo, o mano é da hora. Querendo ou não, tá ligado? Igual as pessoas que você acompanha, você vê pelo ali, pela básica, pelas atitudes dele, o caráter, como que ele deve ser, sim, geralmente, tá ligado? Sim. É isso, mano, o bagulho é louco. Aí a mina veio e tatuou meu nome, parça. Caralho, que foda. O bagulho, mano. Porque assim, a mina, ela falou, mano, eu sou muito sua fã e tal, você começou a marcar um monte de parada, e um nada meu direct começou a estralar, porque muita, ela marcava e muita gente começou a me marcar, e eu comecei a ver o vídeo dela, e ela, mano, eu sou fã dele, fritou meu direct, aí eu fui na minha solicitação de mensagem, eu vi que ela fritou meu direct, a Ingrid, eu mandei. Ô, Ingrid, você não bate bem, não, hein? Não, não bate bem, mas tá ligado, manda no coração aqui, ela vai salvar esse vídeo aí, ó. Aí, aí mano, ó, pai, pum, ela falou, e ela tem um monte de tatuagem, ela mora não, em... Não, mas ela mandou... Eu nunca tinha visto não, ela. Não, mas ela esperou você mandar um beijo, pá. Aí, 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 ó. Agora ela sabe. Eu nunca tinha visto ela, eu acho que ela é de Brodowski ou Batatais aqui perto, tá ligado? Sim. E a mina, mano, ela falou que ela tava numa fase muito ruim e ela me acompanhava e o bagulho melhorava muito o dia dela, tá ligado? Sim, sim. É pique, mano, eu creio que seja tipo assim, quando nós é molecote, sim, e nós assistimos um bagulho que nós gostava muito, pique, sim, o Cris. Uhum. Mano, eu viajava, quando começava o Cris, eu viajava muito no Cris e quando velho, acabava eu chapava, foda, tá ligado? Sim, e eu sim, não via a hora de assistir, então deve ser pique algo assim, eu não sei como que é, mas deve ser pique algo assim. Muito e foda. A mina falou, mano, eu tenho um monte de tatuagem, eu vou tatuar o seu nome. Aí eu peguei já pra dar aquela esquerda e falei, eu duvido. Você não tem coragem. Ela não vai, não vai, não. Ela vai, eu vou. Não vai. Eu vou. É, a mina marcou, vai, ela falou hoje pra mim, marcou no outro dia, foi lá e pum. Tá com meu nome, um batimento cardíaco desse tamanho aqui no braço. Caramba, velho, que da hora, mano. Não foi um nomezinho, tá com desse tamanho. Marcou grande, mesmo, né, velho? E eu não tinha nem visto a mina ainda, parça, você tem noção. Caraca, mano. Bagulho louco. Aí eu falei, mano, o bagulho tá virando muito. Uma vibe muito, cara, positiva, né, mano? É, um bagulho muito louco, não, é um incentivo. Eu fico imaginando, tipo assim, mano, que nem a gente às vezes coloca pergunta tal também no Instagram, mano, e geral fica falando, pô, é mó da hora pegar hora no domingo e ver assistir vocês e tal. E acontece mano, muito com vocês, mano, às vezes você faz tá uma ligado? Caminhada aqui que vocês não tem noção do quanto é bom pra alguém que tá exatamente, ocupado, mano. Vocês não tem noção da proporção disso aí, tá ligado? É igual a gente tá falando, tipo assim, a gente fica imaginando o tanto de mensagem que chega pra vocês, tá ligado? Mano, hoje só esse vidinho aqui que você fez, pique dançando zoando. Grava mais. Salve o meu dia, pá. Grava tá mais assim, sim. Porque eu acho que mensagem tem muito positivo desse bagulho. Muito, é, mano. Muito. E esse bagulho é muito foda, parça, tá ligado? Por isso que a gente fala, mano. Eu queria conseguir responder todo mundo, sim, parça. Mano. É um bagulho muito louco, e, mas... E tipo assim, vocês fazem um tipo assim, uma agenda, eu vou acordar cedo, vou postar um story. Mano, antigamente, almoço, antigamente uma parada. Hoje em dia eu percebo que eu sou meio ingrato a respeito disso, tá? Tipo assim, quando eu não tinha a proporção que eu tenho hoje de visualização, eu era mais dedicado do que eu sou hoje em dia, tá ligado? Uhum. Tá ligado? Eu tava me pegando pra pensar, mano. Teve uma mão que eu tava conversando com um parceiro meu, João, lá de São Paulo.
Quando eu tinha 52 mil seguidores no TikTok, parça. Tinha 52 mil no TikTok. Caramba. Eu falava, mano, fortão. 52 mil no TikTok. Mas eu quero bater 70, mano. Eu até orava, parça. Tirava um tempo pra orar. Falava, mano, quero muito bater 70. E aí, eu, 70, eu vou chegar pertinho do 100, eu vou roncar, tá ligado? Mano, eu dedicava pra gravar vídeo, pra ver trend, a música que tá estourando, mano. Me dedicava pra caralho. Tirava um tempo meu mesmo ali pra fazer aquela parada mesmo pro bagulho acontecer. O bagulho girar, né? Hoje em dia eu tenho 10 vezes mais. Eu tenho 700 mil seguidores no TikTok, parça. Caralho, mano. 713 mil, tá ligado? E hoje em dia eu gravo, tipo, tá ligado? Hoje em dia eu não sou, tipo, grato igual... As orações é, ô, meu senhor, de novo. O que que você quer, meu filho? Seguidor. Papai do céu, eu só quero te pedir uma coisa, o quê? Seguidor, seguidor. Me dá seguidor. E a saúde, meu filho? Não, filho. Não, não saúde, depois deixa. Vem isso aí. Vai me dar um seguidor. A inspiração tá meio ruim aqui, mas não, tá dando pra gravar. Eu tô conseguindo... Tá dando pra gravar. Tá dando pra mandar aqui, vai se tratar, garota. Os braços tá funcionando ainda. Tá indo. Só manda o seguidor mesmo, por enquanto. Eu tenho molejo, eu tô com a senha. É, senhor, vai. Muito bom, é muito, esse bagulho é muito da hora. Muito da hora. Família, passando também pra avisar, quem quiser fazer pergunta, mano, manda aqui nos comentários, tá ligado? A equipe da gente vai mandar aqui pra mim, eu vou ler pra ele, parça. Eu vi que uma galera tá mandando mensagem até aqui no Instagram, mano. No Instagram a gente não vai conseguir ler, tá ligado? Manda direto aí na live, que os meninos vão mandar aqui pra gente, fechou? E é isso, isso aí, pô, da hora, pô. Abre muito as portas também, mas mano. Mas e aí, parça, foda. Quando você bateu, tipo, esse número, mano, querendo ou não, chega a ser um número exorbitante, né, parça? É louco, 700 mil, mano? Mano, mas olha aqui, você... deixa eu falar pra vocês. O bagulho foi o seguinte. Eu tinha 500 mil até um mês atrás, tá ligado? Estagnei no 500 mil, mano. E pra mim tava, tipo assim, por não gerar nenhuma renda, eu tava no certo interesse e eu deixei lá. Sim. Aí de vez em quando eu entrava pra gravar um vidinho ou outro, mas eu não me dedicava, tá ligado? Então é isso aí. Aí, né, nesse vidinho outro que nós grava, foi eu e o Felipe gravar um vídeo, pai pum. Aí ele pegou e falou: mano, o bagulho é o seguinte, nós toda vez nós vem e grava uma dancinha de alguém, de uma parada, e outro, e o bagulho não pá, ou vai pouco, ou fica nisso mesmo. Vamos fazer um bagulho diferente. Eu falei, mano, pra quê? Faz o básico, filho. Vamos fazer o certo. Ele, não, mano, vamos mudar. Aí ele pegou e falou assim pra mim, mano, e se nós pegasse e criasse uma dancinha? Mas já tem um impulsionamento que é as pessoas que te seguem. Tem que ser ousado, ele né? Ele falou, mano. Eu falei, mano, criando, pô, o bagulho pega feito, vamos. Para, para de querer. Eu não queria nem fazer nada hoje. Para de querer tá ficar inventando moda. Vamos, não, mano. Ele falou, não, mano, vamos bater. Vai. Eu falando, ele insistindo. Eu falei, não, vamos fazer então. Aí nós colocamos uma música, que é aquela música que tá estourada hoje em dia no YouTube. Que é, eu tô cansado de aliança, tá ligado? Essa pode música ficar. Aí. Tá. Toca muito no baile essa música, pá. Ele falou, mano, vamos mandar então a coreografia aqui, nós lá na hora, pá, não, isso aqui vai ficar mais da hora, tô cansado. E lá nós criou a DC. Aí nós soltou, fez o seguinte, nós soltou o vídeo, o primeiro vídeo nós criando, e no final tava quase pronto o vídeo, aí nós meio que deu uma errada, aí ele falou, nossa, ficou muito foda no vídeo assim, eu meio que um errei no final do vídeo, nós soltou esse vídeo. Depois nós soltou a DC certa, depois nós pegou depois nós soltou a dancinha certa, aí nós pegou e fez outro vídeo anunciando a dancinha. Pode foi tipo os três vídeos, falou, mano, e aí família, o bagulho é o seguinte, tipo, duetamos. Nós aqui falando e do lado da dancinha. Fizemos essa dancinha aqui, da hora, mano. Tá ligado? Fizemos essa dancinha aqui, facinho de vocês fazer, pá, faz e marca nós. Sortamos, mano, e fomos embora. Deixamos, igual qualquer vídeo que nós jogamos. Aí, mano, outro dia nós acordou, parceiro, com o bagulho como? Daquele modelo. Bocano. Bocano. E aí aqui, falar pra você, ó, observação. Todo vídeo que nós grava, sempre um marca o outro pra, tipo, a gente trocar esses seguidores. Esse vídeo eu não botei nem tanto uma fé, não foi nem na maldade. Até hoje em dia ele é meio chapado a respeito disso aí, tá ligado? Eu acabei que gravei e postei, parça. Foi pique natural. Agora, ó, eu não queria alfinetar ninguém não, hein? Mas você lembra aquele bagulho da rixa que ele falou do Instagram? Eu não tô querendo ele, botar fogo, não. Mas não. Ele levou pro coração grandão mesmo, mas eu não percebi. Depois de um tempo que eu fui, não, eu tive que dar uma lapidada, trocar um papo com ele. Ele já chegou. O Felipim, me disse? Sabe, não, mas sabe. Teve uma mão... Não, eu deixei o bagulho levar e foi acontecendo, teve uma proporção. Aí teve uma mão que eu tava conversando com ele lá no WhatsApp. Falei, mano, esse vídeo aqui, mano, aquele vídeo... Ele falou assim, parça, não manda essas paradas pra mim mais, não. Chapado! Falou, aí eu falei, qual que é a vida? Poucas ideias, não, parça, por favor. Poucas ideias pra nós aí, sem maldade. Manda essas paradas pra mim mais não. Porque, parça, nós postou o vídeo, no outro dia acordou com 100 mil visualizações. Ô, louco. O vídeo da dancinha tá com quase 2 milhões. E os react que nós fez, das pessoas que fez a dancinha, tem um que tá quase 5 milhões de views, parça. Caramba. É muito view. Então, assim, teve dois de 1 milhão e meio pra cima, não foi? Caraca, mano. O da DC que tá quase 2 milhões. O erro nosso tá quase 300 mil, o que nós fez errando.
tipo, o bagulho, mano, o bagulho... Mano, é muita gente, eu ganhei uns 180 mil seguidores nesse vídeo. É muita gente. Eu virei uns 700 por causa dele. Por causa do incentivo dele. É muita gente. Chapado, hoje em dia eu nem comento. Falei, não, parça, o bagulho, tá ligado? Eu até falei pra ele, mano, você tá ligado que sempre foi nóis desde o começo, se você quiser que eu apago os vídeos tudo. Mesmo gerado, mesmo com 5 milhões eu apago. Não, deixa, tá suave. Que ele levou, velho, sabe? Sabe? É, eu falava, só que é o seguinte, as próximas três danças é no meu. É, ele não é meu. Tô cansado. Mas que da hora, mano. A forma de distribuição de alcançar é em massa, mano. É em massa. Sim, mano. Mano, e eu, tipo, eu que sou artista, assim, tá ligado? Faço umas músicas, faço uns bagulho, mano. Isso aí pra mim é... É, tipo, certas... Às vezes é sorte, mas nem tudo é sorte, tá ligado? Uhum. É meio que uma métrica. Tipo assim, eu creio que o sucesso, no caso... É, ele não é um vídeo, tá ligado? Ele é uma proporção, tipo assim, deixa eu te explicar. Legal. É, pra você estourar um vídeo, mano, é muito simples hoje em dia. Você pode fazer uma, você pode cantar o que for, fazer uma música ali, o bagulho estourar. É muito fácil. Agora, você se manter nisso, é muito difícil. É uma cobrança a mais, né? É uma cobrança a mais. Se você manter, tipo, no sucesso com a mesma quantidade de visualização, isso é o diferencial, tá ligado? Sim, sim. Tem muita gente que começa no Instagram, muita gente, tipo, tá ligado? Que, tipo, tem muito seguidor hoje em dia por conta que estourou vários Reels, mas o engajamento não é aquele. Sim. E a pessoa só focou em estourar Reels, tá ligado? Ah, vou fazer vídeo, vou ganhar seguidor, Mas, assim, mas e o pessoal que te acompanha, parça? Você não troca uma ideia com o pessoal que te acompanha? É. Você não grava um vídeo, você não faz uns stories? Mano, tem gente que eu conheço que tem 20 mil seguidores estourado e não grava uns stories da hora. É. E quando responde uma caixinha de pergunta, fala assim, não, o mano fala lá, você é gato. Ele, ah, tá ligado. E é isso, parça. Nossa, entendeu? Você tá, mano, falando o Reels, aí, você tá... Não, eu não tenho tanto seguidor, tá ligado? Mas... aqui, ó. Abriu uma caixa de perguntas. Salve pra quem é de salve. Nossa, eu mando mandando um salve, mano. Ó, salve. Eu vou comentar sobre isso aí, mano. Tava eu e o Elton trampa aqui comigo na loja, tá ligado? Aí ele veio e fez a parada, entendeu? Ele pegou e fez a parada. Um salve pra quem é de salve, pá. E aí depois eu fiquei, mano, ninguém mandou nada. Eu falei, viado. Não foi ninguém que não mandou nada. Se pau, nem responder essa porra. É, mano. Vai pro apareceu uma parte de gente mesmo, umas 10, 15 pessoas dando salve, salve. Achei, mano. Fazer esses bagulho de salve, que vai dar retorno dos outros mandando, é você respondendo. Nossa, velho. Aí o bagulho respondendo, tipo, eu vou responder duas por hora. Então, já pede desculpa pro pessoal aí, mano. O pessoal vai chegar, o salve é que eu não... Não, mas desculpa também aqui, que direto eu solto várias caixinhas que eu não respondo nada, mano. Aí, ó. Nossa, família. Não é maldade, é tipo assim, tem vezes que eu chego da academia, mano. Fala, caralho, eu vou soltar uma caixinha foda, eu vou trocar uma ideia aqui. Eu tomo banho e falo, foda-se, porra, né? E o seguinte, eu vou jogar um FIFA aqui, suave. Vou jogar de seguidores, pô, vai trazer através de podcast e tal. É, suave. Dormiu, bicho. Vou responder, vou trocar uma ideia, vou dar uma visão, passar conselho e vou dar uma dica, vou fazer... Ah, vai, família, vamos trocar um papão da hora hoje. E você vai ver no anúncio da caixinha. Nisso aí, família, velho. Suave aí. Vou deixar a caixinha aí, você pode perguntar o que você quiser da sua vida. Oh. Aí depois eu vou lá dar uma roletada lá, a mina fala, meu marido me traiu. Aí eu falo, porra, nenhuma dormiu. Porque, mano, não é porque é tipo um bagulho de momento, parceiro. É, bagulho de momento. Tipo assim, às vezes na hora você quer fazer muito aquela parada. Minha cachorra tá doente, o que eu faço? Falo, toma no cu, não vai falar nada. É, fala, porra nenhuma. Mas não é na maldade, parceiro. É coisa de momento, é entusiasmo de momento. É entusiasmo da parada. Eu peço desculpa aí pra todo mundo que manda pergunta. Não parem de mandar, vai ter... Isso. Aí tem umas meninas que falam assim, ó. Tem umas meninas que comentam na minha caixinha assim, mas eu mando pergunta e você nunca me responde. Aí eu vou ver na pergunta da menina lá, tá com quantos anos você tem? Quantos? Eu vou falar o quê pra uma mina dessa daí, mano? Eu acabei de responder umas 15 perguntas falando que eu tenho 22. Vintenho. 24. Vintenho. Faz um PPP. PPP é o que mata no PPP. Olha o PPP, pra você comentar se você pega, se você pensa, se você passa. Eu falo, mano, tenho 15 anos não, mano. Então. Eu tô aqui pra responder se quiser um conselho, algum bagulho, tem uma pergunta no Instagram. Foda, mano. Aí você pensa, é, isso aqui quebrado. É o conselho. Os povos tá escutando nem o pai nem a mãe, mano. É, o pai. Escuta sua mãe. Tanta gente pra pedir. A mãe fala, não, não faz manda isso. Manda aí que o pai vai dar um conselho. Não, sobe pra nós aí, manda um conselho. Mano. A mãe fala assim, não faz isso que tá errado. Aí o pai, não faz isso que tá errado. A tia, não, você tá fazendo isso errado. Ah, porra, irmão, vou perguntar aí pro mano lá do Instagram. Brisa, isso aí. Não, mãe, que você tá falando, não tem nada a ver. Eu pergunto pra mano ali, o que, que ele acha. É foda, mano, nada a ver. Aí, quer um conselho? Escuta sua mãe. Ele quer um conselho, meu. Escuta sua mãe. Ó, próxima caixinha dele, já vai colocar lá, ó. Faça pergunta, mas não peça conselho. Conselho peça pra sua mãe. Pra sua mãe. Eu vou colocar embaixo, ó. Sou de Ribeirão e tenho 22 anos, que é o que mais perguntou pra mim. Já era.
Nossa, nossa, o bagulho... é muito foda, mano. Você é algo louco. Oh, eu a sou... mandando aqui, ó. Sofia mandou assim, ó. Vou fazer isso também. Vou tatuar o nome desse gato. Oh, aí. Fala que, eu vou fala que duvida. Eu duvido. A última vez deu certo, eu duvido. Sem maldade. Se acontecer isso aí, marca ele e marca nós também do podcast. Nós vai repostar, mano. Nós tudo vai repostar. Vai repostar. Nós até vai. Te indico o tatuador bom, não, filho. Tatuado. Ah, o menino tá tatuando. Tá tatuando, mano. Tá tatuando. Tá, vai lá no Rafael. Lá no Tarisson lá, filho. Vai lá. Você errou o nome do... Para, desgramado. Oh, tira o copo do menino aí. Tira o copo. Você tá vendo por que que não perde patrocínio? Vou mudar meu nome perde. Agora, Luiz, pra Rafael. Pra ele saber. Rafael Pavani agora. É Rafael. Rafael Pavani aí, quem acompanha. Aí, família, nunca, tá chamei nunca chamei Thales. Nunca chamei Thales. Nem gosto desse nome. Tá ligado, da hora, mano. A mina vai lá. Não, a mina vem cá. Rafael do Bico Seco. Mano, imagina. Eu sou, velho, ele deitou, Rafael do Bico Seco. Agora imagina, a mina me vem e me pega só esse pedacinho aqui, tatua lá, Rafael, viado. Agora já. Aí eu morro, parça. Foda-se. Vai lá no Rafael aqui e tá, tal. A mina mandar um Rafael. É, mas eu vi no seu story esse dia que você tatua mesmo, né, mano? Mano, eu tô agora nessa bala aí, graças a Deus. Da hora, você pegou gosto pela parada. Mano, eu sempre curti esse bagulho de desenho desde criança, mas faltava meio que um incentivo. Eu sempre fui muito relaxado nas paradas, sempre fui muito acomodado, essa sim, é a palavra sim. No caso. Eu sou entregador, vocês devem saber, pai, pum. Tipo assim, a renda que eu tiro na entrega ali, pra mim, é isso mesmo e tava da hora. Uhum. Só que eu tenho, tipo assim, um ano passado, eu tirei pra aprender e tal, um parceiro meu me ajudou, isso e aquilo. Mas foi, tipo, coisa do básico, básico do básico mesmo. Aí eu não peguei muito gosto, eu falei isso mesmo. Uhum. Aí eu trabalhava num restaurante japonês e eu era gerente de rota, comandava a rota dos entregadores. Acabei conhecendo todas as ruas assim que eu virei entregador no caso. Sim, tipo, sim. Faz parte, tá ligado? Aí vai vendo, aí eu tava bom com meu salário ali de mil e pouco ali, igual qualquer brasileiro, tô conforto. Eu vou ficar tirando meu tempo pra ficar, pá, tava nisso aí. Aí, mano, eu comecei a entregar, veio a pandemia, pai, pum, aí eu peguei, acabei saindo da empresa no final. Aí eu fiquei só nas entregas, entendeu? E eu sempre fui mesmo acomodado nas entregas, porque o que tem a motoca, a única dívida minha maior que era que tinha era minha moto, que era R$400 de parcela por mês. Então já que tem a motoca, o que eu tirei, agora que eu vou tirar ali é meu. Fiquei confortável, tá ligado? Não agora tinha um incentivo nem nada. E tinha um parceiro meu que estudou comigo, o André. Vou mandar um salvão pro André. Calma, onde quer que, mano? Zezinho, meu parceiro. O Andrezinho gosta demais dele, moleque. Mil graus, tem que trazer. Ah, não trazer ele aqui, não, que ele é tímido. É, não, né? Vai tirar a time dele. Aí, mano, esse parceiro meu, ele começou a tatuar. E na mesma época eu tinha começado antes, um ano atrás. Eu e ele começou junto, e pai, pô, mas eu desanimei, ele continuou. Ele falou, mano, eu vou meter marcha nisso, porque é isso que eu quero fazer. Marcha, continuou metendo marcha. E o moleque, mano, em um ano ele evoluiu muito, muito. Tipo, mano, é surreal o tanto que ele. Tipo, mas ele focou tanto e ele é tão concentrado, ele tem, tipo, nossa idade, mas ele é tão concentrado que ele evoluiu de uma forma muito grande mesmo. Caramba, que da hora. E ele veio com, fala aí, Felipe, bagulho realismo do moleque é monstro. É um dos mais difíceis, aí, né? Aí direto eu tô na academia e o estúdio dele é perto da 13 de maio ali, eu treino no centro, aí ele dá um salve, mano, tô tatuando cota, aí eu coço lá pra trocar uma ideia com ele, pai, pum. Aí uma mão colei lá, esses tempos agora pra cá. Ele falou, mano, o bagulho é o seguinte, tatuei hoje aqui, pá, mano, só hoje eu fiz R$1.000 tatuando. Legal, hein, aí, mano? Comecei a contar, falei, mano, calma que legal, aí. Muito quantas marmitas que eu trabalho pra fazer R$1.000 aqui? Foi um pouco pela necessidade, mano. Foi um pouco pela... mês, já fiz 1.000, tem mais 29 dias ainda. Caralho, você fez 1.000 hoje, eu fiz 70, cara. Aí é diferente, né? Tá diferente. Eu fiz 70 e então era do gás. Então era do gás. 25, eu com 20, nem chora. Aí você, pô, eu fiz 70, fui quase atropelado duas vezes. Peguei mó chuva, passei em cima do cachorro. E ainda fiquei ouvindo do cliente. Maltratado. Ainda fiquei ouvindo do cliente. Maltratado. Maltratado, que chegou. Buzina. A mulher pede marmita. A mulher pede você buzina na casa dela. Pergunta quem que é. Bicho. Quem que é que tá chegando lá? Quem que é, cara? Opa. Um colchão, é? É a marmita, cara. Aí vai vendo, mano. Aí o bagulho coveiro, foi. Aí ele pegou e falou, mano, pá. Aí ele pegou. Quem que é? Tio! O moleque já esqueceu. Tem que não falar, meu. Não dá pra concentrar esse cara aqui. Tira esse copo dele aí. Tira esse copo dele aí. Tá amenizado aqui, da hora, mano. Aí ele pegou e falou, mano, e outra, você começou, você é bom. E ele me incentivou, mano, falou. Mano, se você for tatuar, eu te ensino o que eu aprendi até hoje, eu te ensino. Uhum. Aí eu peguei e falei, mano, é isso mesmo. E fui lá e postei aí, família, o que vocês acham do pau? Andrezinho me dá uma aula, pá. Mas eu sempre fui meio fogo de paia nessas caminhadas, sempre fui. Uhum. Nunca peguei firmão. Aí eu falei, vou pegar um trampo, no mano, pá, depois eu vou mostrar pra vocês ali. Aí eu fiz um anjinho aqui no braço, mas ficou da hora. Eu falei, mano, cara, eu levo jeito. Ele regulou a máquina totalmente diferente do começo que eu comecei, tá ligado? Eu acho que eu vi o anjo. Eu peguei, foi um anjo aqui, né? No mano, Matheus. O mano que. O mano que stalkeou vocês lá e falou que ia colar. Sim, eu fiz um anjo nele aqui, parceiro. Aí vai vendo, eu falei, mano. Vai surgir uma data. O Matheus é mil grau.
Matheus é mil grau. Não, que da hora. Tipo, aí vai vendo, aí eu fiz esse bagulho, mano. Eu falei, mano, tá, todo mundo falou, mano, você leva jeito. Eu falei, não, vou ter mais. Aí eu marquei mais uma tatu, fiz uma bagulho, mano, outra. Hoje em dia eu tô com umas 8 tatu aí. E o bagulho tá como? Tá pegando, mano. E eu vou tá postando. Né? Tá crescendo. E aí, tipo, o Instagram, mano, é a minha ferramenta que, sim, ainda, tipo, abre muito, muitas portas, muito tá ligado? Demais, parceiro. Então, tipo assim, dá um exemplo. E no Du você fez também, né? Na mano, perna. O Du eu fiz o lateral da perna. E aí, Du, safado? Du estudou comigo, mano, também. Tá Du é. Mano, Du é fiote, Du. Você é fiote. Sem vergonha. Você é sem vergonha. O Du. Mano, Du, salvão, Du conhece eu desde quando eu pegava a mina feia, Du. Du, pra você ver como vai. Ô, louco, cê... Mas eu achei que você fazia tempo que você se conhecia. Conheceu ontem? Fala assim, não. Pô, vai ficar me explanando? Agora dá uma melhorada. Oh, não, mas da hora o Du, ah, mano. Tem uma galera, receita, tem uma galera, né, que eu conheço. Agora, mano, dá uma melhorada. Você tromba, parça. O Pote, o Du, o Estevão. Ih, vixe, Estevão, é, vixe. Estevão é. Nossa, o Estevão é um coração gigante. Você é louco, bravo. Estevão, bravo. Eu gosto muito, muito do Estevão. Muito, nossa, muito cara, mesmo. Esse é que mora no coração. Então, mano, eu vi isso. Mano, o Estevão, ele, é, ele sempre foi em cima de mim desde o meu começo no Instagram. Vai, parça, faz, tá gravando. Por que que não tá postando? Por que que... Mas, Estevão, eu estudei com ele, mano. Ele sempre... E na época de escola, nós não gostava do outro, não. E ele é eu mente, não gostava, né, muito, parceiro, dele. E ele é mente. Ele é muito mente, mano. Ele mano, é o moleque foda, é avançado. Mano, o Estevão, gosto muito do Estevão no último. Nossa, é uma das pessoas que eu quero pra minha vida, pro resto da vida, parça. Sabe? É aquele mano que não tem maldade de nada com ninguém, não quer atrasar o lado de ninguém. E ele tudo quer que ver, ele... E tudo quer que ver ele... todo mundo. Quer ver todo mundo ali também, mano, Estevão. Verdade. Mano, aí tá raro, hein? É, mano, mano, graças a Deus. Não quer mais, graças a Deus, mano, Deus abençoou minha vida assim. De uns 3, 4 meses pra frente aqui que eu venho pedindo pra ele, que ele lapidou minha vida de uma forma tão grande. Só tá do meu lado ali, mano. Que é os mano que é da hora mesmo isso comigo, é que tá é ligado? Foda, mano, parceiro, isso aí pra mim é o sucesso maior, nem é aqueles 700 que segue. Esses 4 que tá comigo aqui, mano. É fortaço, fortaço, tá ligado? Pois? É 4 ou 5, dá pra contar nos dedos, mas, mano, esses moleque, mano, isso é maldade. Cê igual esses é lixos que tá fita, comigo, né? Que é a mesma fita também, e que tá com o mesmo pensamento que eu, que é pra frente ali, sem atrasar ninguém, e é isso. Igual esses lixos que tá comigo aqui também, né? Pô, acabou tornando minha família, esses caralho aqui. Pô, os caras só vivem brigando, mano. Eles gostam muito de mim, fala bem de mim. Os caras só discutem. Fala bem de mim, eu vou tirar. Ninguém gosta de ninguém, eu mesmo não gosto do Dentes, mano. É que os caras não aqui mesmo meio que obrigado, mano. Falar nisso, parça, se de domingo você estiver suave também, parça, se estiver trampando, você vai estar surgindo uma vaga aí de apresentador, pá. Somos um aí, ó, não vai tirar o Deivão. Vamos me cadastrar, hein? Não vai tirar o Deivão. Pelo menos o nome dos entrevistados dá certo, hein? Então. Oh. Pá, não, mas pelo menos. O básico, você fazer o básico. O básico, aí, ó, já passou da primeira fase, já. Não, mas é da hora isso aí. Já tem um ponto de vantagem, um ó. De mas é da hora que é as gafes dele que faz o bagulho virar, ô, mano, entendeu? Mano, mas eu sou original mesmo, às vezes eu sou isso aí mesmo, mano. É isso, tá mesmo? É que é muita correria que na cabeça, mano, tá igual ligado? Igual você só vai ter o C, que vai errar. Nossa, assim, só o C. Não, isso aí é muito... É igual o story do Instagram. Isso aí é muito... Trabalho, escrevendo música. Isso é muito música. Nem gosta, tá com o olhinho ali com daquele jeito. Parece que tá mirando assim, ó. Tá nem olhando. E errou ainda, hein? É, ainda. E errou ainda, hein? Que falou o nome de outros, mano. Aí é da hora, igual no Instagram. Você fazer aquele story assim, e aí, família, bom dia. Ninguém vai querer assistir. Você tem que errar. E aí, família. Qualquer jeito, e na sua cama. É isso, parceiro. Não, tem que natural que é o diferente. Eu falei pra ele, mano, que ele tá no... Ó, esses bagulho é aleatório. Ó esse cara. Eu nem me repostei, mas depois eu vou repostar. Do nada, ele fez a chamada. Não, amanhã, pá, nós somos um podcast, 18 horas e tal. Cara, é um Thales vai colar e pá, você até repostou, certo? Foi isso mesmo. Mano, entra no Instagram dele e o próximo, vê o próximo story. Do nada, o cara marcou, somos um podcast, a porra de um cachorro morto, e o bagulho escreveu, cachorro, o fiado da puta, do nada, e não é um podcast. Acho que ele falou assim, não, mano, era o novo, era o novo candidato à mesa aqui, ó. Calma aí, falei muito de boa, acertei nas palavras, vou cagar alguma coisa aqui, deixa eu... Acertei nas palavras, vou cagar alguma coisa aqui, tá muito da hora. Isso aí, meu. Tá muito bom. Pra do vai. Nada. Primeiro, é que primeiro é assim, ó, ô Alves, esse cara te ama, Alves, papo reto. É assim, ó, você entra no Insta dele, é 375 post do Depósito Alves, aí, ó, coco pira, novo sabor. Acho que ele quer o dono, você quer o Alves? É, não, tá desconfiando umas paradas. Eu sou sócio. Exatamente. Tô virando sócio, tô fornecendo os bagulho pra ele, me fornece outras coisas. Aí ele vem e faz dois posts marcando o convidado do nada do cachorro, viado. O cachorro lá morrendo. Dá moral pro cachorro aqui, rapidão. Dá moral pro cachorro. Aí ele chega aqui e chama o convidado de Rafael. Ô, mano, aquele cachorro lá. Tá pensando, mano, se eu errar o nome dos manos lá, mano, tá nem aí pro meu nome. Os
caras não sabem nem o que eu faço. O cara achou que eu era logo pedreiro. Eu tamo aqui com o Pavani, cara. Cantor. Cantor. Caralho, MC, agora fudeu. MC Pavani. MC Pavani do nada. Na verdade, MC Rafael, né? Mano? Você canta, não canta? Manda um somzinho, pai. Hora, eu tento, mano. Né, mano? Eu tento, mas... Da hora, hein? Brilhando ali, tá bom. Tá... É, não tem outro, né, mano? Mais ou menos. Não, tá da hora, mais ou menos. Eu mando um som, tá ligado? Mandava um som desde 2010, mano. 2012, aí eu dei uma brecada. 2010 eu tinha 11 anos, moleque. É, mas naquela época eu já mandava um somzinho. O meu primeiro som foi em 2011, 2012, Bem-vindo à Selva. Aí eu dei uma brecada, né? Tinha que viver um pouquinho, não tinha trabalho, não tinha nada. É, igual eu, dançar também dá, não. Vou dar uma tatuada ali, porque... Agora eu voltei com tudo aí, com diversos apoios aí, vários parceiros dando uma moral aí, incentivando nós. Mas é, mano, mas é tipo, você tem que construir, né, o bagulho. É tipo um caminho. É caminho. Não é todo mundo, tem alguns, mas não é todo mundo que estoura do nada, parceiro. É, um trampo. Da hora, igual o Rian foi 10 anos cantando, pá. Da hora, tá ligado? E outra fita, parceiro, a gente falando do bagulho da música, parceiro, também... Vocês não brisa, mano, em querer aparecer, tipo, num videoclipe, uma mano, eu não assim, canto, olha aqui, deixa eu te falar. Eu não contei isso aqui pra ninguém, eu vou contar aqui. Mas é, a parada que eu falo não é nem, tipo, você cantando. Tipo assim, ó, vamos colocar, eu e o Dente, nós vamos fazer um som, e aí nós vamos chamar você e o Felipe. E aí, nossa, mano, aqui fica assim, fazer umas coreografias. É porque assim, nós conhecemos vários parceiros assim, tá ligado? Sim, sim. De vista. Mas nós não temos amizade próxima com ninguém. E a maioria dos mano que não é no nosso vínculo ali, não gosta de nós por causa dessas meninas, parça. Pode pá. Entendeu? Então, tipo assim... Às vezes o mano não gosta, ou é nem que... é por causa de nada, é por causa de um parceiro dele que não gosta, ou por causa de uma amiga. É os caras que não comem ninguém, fica no recalque. Eu não queria falar. Eu não ia falar isso não, mas já que... Os caras não querem falar, vocês não comem ninguém? Larga o pé do mano, tio. Deixa o mano viver, cara. Fala pro seu, parceiro, vou dar um recado aqui. Manda um recado. Eu não queria falar nada não, mano, mas... Eu não queria falar mais. Ela fica dando amei lá nossas paradas lá, nós não sabemos quem que é ela, não vou comer. Pode ficar trocar ideia comigo, mano, vai virar uma parceira. É, parceiro, vai gravar... Tem necessidade de ficar desse jeito. Entendeu? Vai pensar gravar um vídeo junto aí, ó. É, vai, fez. Tem mulher pra todo mundo, mano. Vai rebolar no TikTok, isso aí que dá ver. Fala de nós não, vai rebolar lá que nem nós. A direção é TikTok, é Instagram. Mas tipo assim, se surgiu um convite assim pra vocês, da hora, mano? Acha que, igual o Pique assim, o Renanzinho for gravar um clipe, o Renanzinho é parceiraço meu, porque é da hora. Sim, o Renanzinho é brabo. Exato. E ele, tem que chamar ele pra cá, mano, Renanzinho. Ah, nós chamamos esse cara aí, não responde. Renanzinho, Renanzinho tem que vir, Renanzinho tem que vir. Grudido, o homem tá, né, velho? Por favor, hein? Traz o Renanzinho com o Renanzinho. Não, mas ele vai colar sim. Não, mas chamar, surgiu um... Mano, nós é mil grau, nós é suave. Então, muita gente tá já nós como que não é da hora. Então, família, ó, vocês viram aí, já fiz essa parada já toda pensada aqui, ó. A gente vai lançar, tá ligado? Tropa da Einstein. Então os meninos já vão ter que aparecer lá dançando. Vai tá com... Ele já falou aqui que vai colar, tá ligado? É. Então isso aqui foi tudo pensado, os caras nem sabiam de tudo nada. Estratégia, filho. Então vai chegar lá, hein? Tropa da Einstein, hã? De que tinha nem ideia. Os moleque é brabo. Não acredita no lançamento sofisticado. Oh. É. Vou botar lá como? A coreografia deixa com a tropa da Einstein já me convocou, bateu no rádio, um salve, foi geral. Os cria pesado, kit, ND, corte degradê, chamam PayPal. É isso aí, família. Logo menos tá na pista. Trepão? Trepão. Ah, depois só já não faz... vai escutar. Já se... É, só não já faz trap grave. Quem não trepa. Aí. E o que você tá cantando? O que você tá cantando? Só não faz trap quem não trepa. Aí, ó. Oxi. Tá ligado? Ô, mano, e tipo assim, né, mano? Ó, vamos alinhar aqui. Vamos alinhar aqui. Vamos voltar mais um daqui. Vamos voltar aqui. E o Insta lá no Insta? Tá lá no Insta? Ele tá empolgado, entendo. Vamos voltar aqui, vamos. Vou falar do seu. Não, vou deixar os caras. Vou deixar os caras que não comem ninguém pra lá. Vamos deixar pra lá. Já pensou em cantar um sertanejo? É, filho, tá ligado, da hora. Ô, mano, foda, e, tipo mano. Assim, as empresas tá abraçando muito esse marketing, né, mano? Virtual, mano, né, mano? Essas virtual, paradas, né, velho? O que é essa maldade? É, deixa eu falar pra você, o bagulho é o que conta, isso é isso, mano. Não, nem tanto a visualização da pessoa, mas a influência, tá ligado? Sim, sim. Tipo assim, vou te dar um exemplo, a Duda mesmo. A Duda, vocês conhecem a Duda? Nossa. Mano, a influência dela é muito forte, ela tem 20 mil, eu tenho 60. Eu uso o store dela, deve bater 2, 3 mil, o meu já chegou a bater 10. Mas a influência dela é muito mais forte que a minha, tá ligado? Sim. Porque ela trampa em cima disso e ela faz isso, tá ligado? Então, tipo assim, se eu for recomendar uma peita, não é igual ela recomendar uma peita. Porque a pessoa já comprou uma peita com ela, já conhece alguém que comprou uma peita com ela, comprou um biquíni. Um bagulho. Então, tipo assim, é um bagulho muito louco. E hoje em dia, mano, é o que vende é isso aí. Porque sim, tá todo mundo no Instagram. É toda uma é isso aí. Logística, né, mano? Esse é uma logística. E muita gente bom, ainda mano. Não dá um valor nessa caminhada. É muito bom, abraça, mano. Então, mas é igual eu tô falando, tipo assim...
aqui, interior ainda, tá ligado? Eu acho que tá crescendo muito, tá ligado? Tipo, tanto a parada do influencer ali, tá ligado? Como o as pessoal, divulgações. Isso, o pessoal. E, tipo assim, tá crescendo a parada, os caras tá vendo, mano, que o bagulho é rentável. É que, tipo mesmo, assim, às tá vezes alguém de alguma empresa investiu em algo que não dá um retorno, tipo, alguém que não dá um tipo retorno assim, investiu errado e acha que aquilo não é legal. Tipo assim, vamos fazer um cálculo aqui. Um exemplo mesmo. A moda antiga de divulgar, parça, vamos pôr um panfleto, parça. Você fazer um panfleto em meia folha ali, parça, é 500 mil panfletos, né? Sim, às vezes você nem tem certeza, e você tem que contratar alguém pra entregar esse panfleto, e você nem tem certeza do que você foi entregue, tá ligado? Sim, mano. E tipo assim, os caras vai 500 reais, mil panfletos, e já vai atingir mil pessoas com panfleto. 500 reais atingir mil pessoas. Tem gente que reclama de pagar 100 reais pro influencer que atinge 10 mil no Instagram. Isso, e tem o comprovante ali que foi atingido. E tem o comprovante que dá pra ver, mano, ali o bagulho. E que pra você ver que o bagulho é surreal, mas, tipo assim, eu não julgo com culpa, porque tem muito influencer que você mora que sem querer pau é fake. Tem muito que é. Parça, você vai ver, tipo, o cara tem 150 mil seguidores, tudo arabiano. 10 likes na foto. Queria falar desse mano aí, não, hein? Eu vou explodir tudo isso. Não falar, não, Felipe, fala aí. Eu vou explodir tudo isso aí. Eu vou explodir tudo isso aí. Vai lá no perfil desses daí e pesquisa Mohamed pra você ver o tanto. Mohamed. O tanto de Mohamed que aparece. O bagulho tem 150 mil, 139 é Mohamed. Só os caras com a granada na mão, assim, ó. Só os caras. Só os homens bomba. Mas, tipo assim, mano. Mas, tipo assim, por isso que ele tá estourado. É por isso que ele tá estourado. Só homem bomba que segue ele. Só homem bomba, só você é louco. Só homem bomba. É, ô, família, então, mano, tipo assim, pessoal aí que tem uma marca, tem uma loja de roupa, tá ligado? Alguma parada, dá um salvão nos moleque lá, parça. Sim. Um precinho da hora, tá ligado? Fica acessível tanto pro pessoal, tá ligado? É, você vai tá dando uma entrega. Eu mesmo, mano, costumo, top, tá ligado? Costumo fazer os preços variados no produto, tá ligado? Uhum. Sim. Vou dar um exemplo pra você, parça. Você tem lá, você tem modas. Sim. Vai fechar comigo, mano. Eu vou cobrar, tipo, menos de você do que eu vou cobrar de uma loja feminina, no caso, porque, tipo, do público que persegue a menina, sim, vai ser muito maior. Sim, se a mina me manda, pá, quanto que era uma loja de biquíni, não, eu vou tipo cobrar assim, muito mais, mano. Como exemplo, mano. É tipo da assim, hora, tá ligado? Colocar, você vai fazer um merchan pra Einstein Modas, como que você faria, mais ou menos, parça? Pros caras verem. Mano, eu vou lá primeiro ver, se você for mandar pra mim ou eu chegar, sim, quero saber como que é o produto, porque eu não vou passar, sim, mano, quem tá me seguindo ali é quem que gosta de me acompanhar. Exatamente. Todo dia. Eu vou ver que a peita não tá da hora, eu vou falar, mano, isso aqui é qualidade? Vou passar aí a família. Eu vou vir aqui, pá, apeitar o bagulho é brabo. A qualidade é boa. O pano é bom, a costura é boa. Tipo, conheço de costura, minha mãe costura, parça. Sim, mano. Entendeu? Então fica assim, eu conheço de costura. Mas o bagulho é bom. Eu vou recomendar porque o bagulho é bom, mano. Fala aí, família, o bagulho é isso mesmo. Se vier comprar através de mim, tem um desconto e o pano é bom e eu uso. Lá na Rua B16, número 390. É, tá. Merchandão! Na cara, assim, merchando a cara. Mano. Como é que você faz mesmo? Você tá ai, muito... Acho que essa item não, como, mesmo? Como que você faz? Fala um pouquinho aí. Da hora. É nada, mano. Mas esse bagulho é da hora, parça. Tipo assim, e uma galera... É igual você falou, mano. Uma galera tem receio, mano. Porque querendo ou não, mano, tem um monte de nego, parça, que vai ali pagar 100, 150 conto, do nada o cara no outro dia já tá com 550 milhões de seguidor no bagulho, tá ligado? O cara abre uma caixinha de pergunta, tem nenhuma pergunta, ou tem a da mãe, tá ligado? E tipo, é foda, parça, e você acaba querendo investir nesse cara. Mas igual tem muito... divulgar as paradas, né, mano? Igual tem muito falso influência que é malandro, esses donos de loja também tem que ser. Sim. Tem que buscar saber, pai. E também, sei lá, o mano tem 100 mil seguidores, como ele quer... que descobre, assim, tal, que os caras... É, mano, meio... pelo Hells você... ali... Não, pelos... o mínimo que você pode é chegar no mano chamando você e falou, ô, você é da Einstein? Vocês fazem alguma parceria? Faço, mano, faço parceria sim. Manda só seus números pra mim, eu quero o alcance da sua cidade, sim, quantos que bate seus stories recentes agora, e o alcance... Pronto, mano. Aí você vê que a maioria do público do mano é 40% é Ribeirão Preto. Sim. O story do mano bate 5 mil, por que você não vai vender? E 5 mil, 40% de 5 mil, quanto que é, parça? Vai usar o alcance lá aqui, tá? Esse pessoal aqui da Arábia que tá te seguindo. Pessoal da Arábia é foda, mas como você vai vender pros arabianos? É, isso aí é bom, mano. Isso aí é bom, mano. Mano, você tem não direito. Vai, família. Vocês têm direito de saber, mano. Uhum. Porque tem muita gente que quer atrasar o lado, parça. Muito perrequeiro errado, tá ligado? Uhum. Mano, assim, é bom. Agora uma pergunta, pera aí, Dentes. Manda. Faz o barulho de suspense aí. Dun, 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 dun. Nossa senhora, deixa eu ir embora aqui. Já acabou? Como é que... dun, dun, dun. Vou casar aqui, não. É suspense. Casamento é suspense.
Suspense, que, mano. Que é mais suspense abertura que casamento? Abertura do Mario Bros, do nada. Suspense, abertura do Mario Bros. A pergunta é a seguinte, mano. Eu vou ler igualzinho os caras mandou. Tá ligado? No linha direta, lê igual no linha direta. Leandro, das polêmicas aqui. Leandro, o nome do caboclo aqui, ó, perguntou. Então, você já pegou a Duda Almeida? Duda Almeida não, Duda Almeida é a Duda do baile, que faz o baile da Duda Almeida e ela namora. Respondi? Aê, eu família. Oh, seu, Duda Almeida. Seu. Nossa, ainda bem que ele errou o nome. Oh. Seu, depravado. A Duda é minha amiga, mil grau, o baile era dela outra fui. Duda, hein? Ó, o baile da Duda Almeida aí. A Duda tá ligado. É isso aí. Vamos pra próxima pergunta. Pula esse bagulho de relacionamento. Então, outro mano aqui falou assim. Mano, que o mano falou? Você já pegou a do perreco. É, tô vendo? Pula aí, vamos pro outro assunto. Ou não peguei ninguém, falei. Ou não peguei ninguém, não, pô. Só tava dançando. Só tava dançando. Vocês complicam fortão, né? Agora eu entendi porque que vocês perguntou se podia perguntar qualquer coisa, né? O cara é foda. É pra eu ter falado no começo. Enche aí pra nós, por favor. Tá colando aqui, uai. Cara, como? Os caras não tá brincando não, hein, mano. Da hora, mano. Aqui, os caras aqui é ativo. Vamos mandar um salve pro meu parceiro aqui, o Nando, ó. Alvão é aqui? É. Nando Fortes, meu parceiro das antigas de mil grau. É lá, meu parceiro. Tamo junto. E aí, família. Vamos completar os copos, fazer um merchanzinho, É isso aí, família. Quem tá com nós hoje é o Depósito Alves. Os caras falam que eu tenho um caso com um homem, mas... A bebida aí, mas é isso aí, família. Depósito Alves tá com nós aí, tá ligado? E aí, Deivão, cadê o gelinho de coca aí? Tendo... Fala as novidades aí pra nós aí, Deivão. Ajuda nós aí. Ah, mano. Pode. E o gostinho desse daí? Nossa, novo? É o mel puro, pai. Coco, você tá doido, família. Sem maldade. Eu só acho uma parada, parça. Coco Pira, você tinha que mudar o nome do bagulho. Porque tá, o bagulho tá gelo de mel, né, mano? Tinha que chamar, o bagulho tinha que chamar Vanderlei, você não acha? É. O bagulho tinha que chamar Vanderlei. Boca de mel. Você tá dando uns beijos. Você tá beijando o maluco. Eu ia falar outra coisa, aí, mas aí... Vanderlei da boca doce. Pelo amor de Deus, hein? Aí, família, depois eu vou fazer uma votação lá. Se vocês querem que nós coloque a foto do neném aqui, tá ligado? Do Vanderlei. Mas como? Daquele jeitão, aquela posezinha. O moleque era mordendo novo, beijo, não pá. Sabia o que tava fazendo. Até hoje, tá ligado? Oi? E é isso aí. Família, quem tá com nós também é Salgadinhos Conceições. 35 anos de tradição, né, não, Deivão? Mó cota, né, fi? Então, tá ligado. Qualidade extrema, Salgadinhos Conceições, faz seu pedido, entrega no local. De domingo a domingo, família. Pode ligar lá, faz seu pedido, chá de bebê, casamento, aniversário, tá sempre aí. Velório. Entendeu? Velório, o importante é ter o salgadinho, família. É isso aí. Queremos que eu solte os B.O. aqui, né? Droga. Tem mais gelo aí, irmão? Mano, acho que o gelo... Dá uma completada. Acabou. Dá uma completada. Gelo normal aqui mesmo, dá um. Deixa eu ir ali pegar. Epa, Vani, você falou que ia falar, hein? Já não tá falando. Já não tá falando. Fica... O Dentes falou assim que tava se guardando pra você. Tá aberto, caralho. Pra falar, vocês querem saber, não vai falar, hein? Agora, se é verdade ou não... E aí que tá o B.O., né, paizão? Solezinho, pai. Como é que é o solezinho? Dá muito trampo, solezinho, beija muito, pega muito, como é que é? Cara, no rolê nós é tranquilo. Tranquilão, né, pai? Cuida... Nós, agora, hoje em dia nós é tranquilo, cuida bem da imagem. É, depende, né? do tanto de álcool que tá na... Quando tipo, assim, cuida... Traduzindo hoje, família, depois eu passo em endereço. Depois eu tô tomando uma olhinha aqui. Tipo assim, né, mano? E cuida bem da imagem que você vê, né, mano? Todo respeito, você é um mano cuidadoso, né, mano? Como é que fala? Vaidoso, né, mano? Vaidoso, né, mano? Trabalha em cima da imagem pro... Não, mas você não falou que ia cantar ele desse jeito. Não, não é cantar, né, parça? Aqui, mano, realmente... Não, vou anotar aqui, parça, tá ligado? Vai trocar umas ideias. Vai trocar umas ideias, vai ficar bom pra caralho. Mas tipo assim, parça, te perguntando, e o assédio, mano?
Ah, mano, é suave, viado. Tipo assim, mano, é não, assédio, mano, é... o assédio não é tão forte pessoalmente quanto é no direct, mano. Sim. Mas no direct já chegou umas propostas meio loucas, mano, viado? No direct só chega foto da bunda do nada. Oxi. É. Do nada, cor da bunda. Lá, aquela, aquela morenona com... aqui, pum. Não, mas aquela morenona que tinha os cabelos... É o caminhoneiro dele aqui, ó. É o caminhoneiro que ele... Olha, eu vou bloquear esse cara aí. Vou bloquear, tá dando ideia nos outros aí. O assédio no direct é, mano. Oh, mas já chegou tipo, a proposta, falar pra você. Tipo, absurdo. Você falou, mano, as ideias que esse cara quer. Mano, aí, tipo assim, o assédio é forte também do público LGBT, meu. De certa forma, vê, não é pretinho rebolando na TikTok, já pensa que, de certa forma, deve ser ou bissexual ou gay de alguma forma. Esse aí joga no meu time. O moleque todo tatuado ainda tá rebolando aqui pro meu... Opa, joga no meu time. Não, mas é gay, joga no time dele mesmo. Ele falou serão? É. Tem que jogar mesmo, os caras... Aí, mano, aí, tipo, meu público LGBT também é grande. Tipo assim, ó, eu tenho 80% mulher e esses 20% homem aí, né? Totalmente homem, esses 20%. É, daquele jeito. Vou botar é 5. 15 aí, tá ligado? Mas também eu não tenho preconceito, tenho vários amigos que é assim, é da hora, tá ligado? E os meus amigos mais da hora, assim, que eu tenho de rolê é assim, tá ligado? Uhum. E pra mim tá suave, mas, mano, um dia o mano pediu pra mim comprar a foto do meu aparelho móvel, parça. Oxi. Ah, meu aparelho, eu não sei que ele queria ver o diâmetro da minha boca pra ver se cabe alguma coisa, não sei o que. Porque ele falou, mano, a foto do aparelho móvel aí. Eu falei, qual que é a fita? Nossa, aí ele falou, mano, o pique de agora, aparelho... 100. Pique de 100 agora. Eu tive com um aparelho tão lindo. Eu olhei aparelho e falei assim, paguei 200 no aparelho. O mano querendo fazer um pique de 100 é metade do bagulho. Já só, velho. Não mandei, mano. Eu acho que metade do bagulho... Ô, oh, mano, mas aí, tipo, é da hora. Você falou isso em off aqui pra gente, tá ligado? Você exaltou agora. Exatamente. Até o menino da nossa produção ficou chateado, falou que você devia responder mesmo. Tá desfake aí, tá vinculado. Sim, falou, pô, cadê a humildade? Manda foto do aparelho e tal. E não custa nada, né, parça? Tem alguém que gosta? Sim, mano. Falou, tem alguém que gosta? É. Não que não já viu um asfalto ali no celular, uns bagulho babado, pá. Aparelho. Não, agora, o pior, parça, você vem e você fala, não, demorou. E você vai e você manda. Daqui a pouco o cara... Nossa, mas não tem como você tirar uma foto... Dá uma cuspidinha. Faz um vídeo tirando. Não, mas tem umas ideias que você fala... Mano... Ideia que você não... E que é isso, mano? Vende pacote de pé, fião? Pacote de pé? Pack de pé, fotinha de pé. Vai pra mina, pesta, uma amiga minha. Aí já chapou, já. Responde os fake lá, louco. Responde os fake lá, mano. Responde os fake lá. É gente, pô. Também é gente. Nem tá. E o nome não é nem Mohamed, pô. É daqui. É da... Pode ser bem de perto. Batista. Batista. O louco, esse é o sobrenome? Mohamed Batista, é. Mohamed Batista, é foda. Mohamed da Silva, é foda, mano. Caraca, sem foto. Diferente, então, cara aí. Então, algum influencer que você admira? E quando o gay, tipo assim, tenta adquirir foto através de mulher? Você vai lá, Letícia Ribeiro. Aí você vai ver a foto da mina lá, a foto de modelo, parecendo a Grazi... Massa fera, pá. Grazi Massa fera, uma bebê, 2 likes na foto. Uhum. 15 seguidores. E aí, manda a foto aí do seu birimbau aí pra nós. Uhum. Como que manda? Vamos ver se dá pra dar uma gingada nele na capoeira aí. Você é muito gato. A hora que chega desse jeito, fakezão, já imagina um gordinho no PC. Ô, mano, eu queria aquele gordinho no PC, sabe? Que nem com o McDonald's do lado, assim. McDonald's do lado, quarto fechado, gritando com a Coca-Cola. Ai, mãe, não quero jantar. Aquele ketchup escorrendo aqui no canto da boca. H2O no chão da cama, assim, ó. Pacote de batata Ruffles, aqueles caras. Sim, jogando CS, só tira o fone só pra pedir a foto. Nossa. Tem camisa com as marcas da peito, assim, ó. Fica desgrudando aqui, assim, ó, toda hora. Aquele mano branquinho com vitiligo, opa. Tchau. Acharam seu fake, viado. Acharam o fake dele. Oiô, então, hein? Oiô. Agora que eu não respondo mais. Mas apaga aquela foto lá. Apaga a foto. Ei, cara. Ô, mãe, tem alguma influência assim, mano? Pode ser de Beirão mesmo, você admira, assim, você vê o trampo. Nossa, olha o objetivo dessa pessoa, de que ela alcançou, mano. E pá. Felipe, ele que tá comigo, parceiro. E aí, Felipe, cola aí.
Presta aqui pra dar um salve. Vem, cara, dar um salve aqui no ao vivo. Ele tá nadando ali, tomou. Ah, é porque, tipo assim, Ribeirão, os influencers. É, os, é, dá um salve aí, viado. Tem um ali, ó. Senta ali, parça, do lado. Tá ali, bora. Felipe é um dos influencers aí que eu admiro, porque o moleque fez o bagulho virar sozinho. Sim. Não, e ele bate no peito e pode falar sozinho mesmo. Isso aí, não, isso aí você viu. Você sentiu que é uma desculpa isso aí? Uhum. Foi quase uma desculpa, pô. O bicho é chave, hein? O bicho é chave, hein? Mandraqueiro, olha. Puxa mais perto, pô. Aqui, ó. Dá um salve lá. Puxa aí, pode dar seu nome aí, só. Seu CEP, de onde você vê, como é que é? Seu CEP, ele quer saber onde você mora. Responde. Responde os fake lá, pai. Responde os fake, hein? É CEP. Pô, manda um DM pedindo foto de agora lá, pai. Nossa, é chato. Foto de agora é foda. Manda uma de agora, né? Se tivesse tanta mina igual aparece os mano lá, nós tava reinando. Muito. Focando alto. O Dente fica perguntando muita coisa. Mas aí, mesmo. Como é que foi, pai? O digital na sua vida, tá ligado, parça? A influência e tal. Como é que você tá lidando com essa parada, parça? Ah, foi um bagulho muito gratificante pra mim. Eu tenho É o bichão. É o estourado. É mesmo, tá vendo? Yes. Sim. E pra mim, mano, ele também abriu muita porta. Então, da hora. Como, mano, muito gratificante chegar no rolê. Pessoa, e aí? Tem que conhecer, né, pai? Mas tem muita gente que tem receita, tirar foto com nós. Acho que nós tem pra admitir. Aí chega em casa, manda mensagem. Eu te vi lá no rolê, mano. Você não tirou uma foto com nós. Então, mano. Esse, quer ver, ontem, mano, eu tava vendo, tipo, no Insta, pá, eu acho que tava até vocês dois lá no... Como que é o nome? Não, mano. Não. Não, agora vai, agora vai. Agora vai. Vai. Não, agora vai. Nós tá todo mundo torcendo pra você. Tô, mano, com sede. Aê! Three. Então, vai, grita. Eu vi o Fernandes, mano, fazendo um vídeo, marcou vocês, tá ligado? E aí, Fernandes? Ó, Fernandes, o bagulho vai estar encostando aí, viu, filho? Ó, lá no bico seco, filho. Lá no bico seco, tá ligado? Eu tô com sede, pô, tô com sede. Vai chegar e vai descer logo o combão com velhinho e tudo, né, o Vefião? Então, parça, tipo assim, mano. Eu vi ele fazendo um vídeo, mano, e marcou vocês, tá ligado? Vocês estavam até lá na frente, acho que tava vocês dois lá, né, mano? Mano, bagulho lotado, tá ligado? Bagulho lotado. Não, e tipo assim, igual você está falando, mano, tipo assim, os caras pra vir trocar ideia com você, os caras, as minas, geralmente, independentemente do sexo, tá ligado? Os caras, as minas, pra vir, vem no Instagram, mano, os caras vêm na bala, da hora, os caras já vêm a milhão, né, parça? É, direct pingando. Mas é, porque é assim, ó, vai ver. Aí chega no bagulho, igual você falou, desculpa te cortar, tipo assim, vai lá. Você fazendo, ele fez o vídeo, mano, tava vocês dois mó isolados lá, eu falei, oxi. Não é, mano, é porque assim, vai ver, assim? Ó. Às vezes eu tenho um mano ali que segue nós o dia inteiro. O dia inteiro. Sim. Ele acompanha todos os bom dia, boa tarde, que nós tá fazendo. Querendo ou não, por ele acompanhar nós diariamente, ele sabe quem nós é. E, tipo, cria na mente dele uma certa intimidade por acompanhar. Sim. Aí vem um mano pra trocar ideia com nós, mano, e aí, firmeza, como é que você tá, suave? E nós não sabemos quem que é o mano, parça. O mano te conhece, mas você não conhece o mano, né? Aí pra nós é complicado, parça. Porque o mano fala assim, caralho, como é que você tá, suave? Aí, mano, aí nós dá aquela desbaratinada, fala, não, tá suave, suave, cachorro. Suave. É tipo assim. Aí ele vê que nós, ele percebe que nós não ganha quem que é. Aí ele fala, lá do Insta, aí nós fala, não, da hora, aí, pai, sim, mano. Aí sim, tu começa a dar uma linhagem, entendeu? Na ideia. Às vezes o mano fala assim, ah, cuzão, da hora, suave, e nós não sabe quem que é, o bagulho fica perdido, às vezes mano. Você, por ser você é uma pessoa influente, né, mano, uma figura pública, né, mano, os caras te conhecem, mas você não conhece os caras, né, mano, então, na mente dele, acho que você conhece eles, mas deve conhecer eu também. É, vou menina, falar com tirar ele. Foto com... Ontem, mano. Puxa mais, e ela, Michael, e ela... puxar aqui assim, ó. Porque ele vai bastante. A menina veio tirar foto comigo ontem, mano. E ela falou assim, nossa, a gente conversa direto lá no Instagram. Uhum. Eu falei, nossa. Quer dizer, meme sabia, falar, não. Que não era pra falar, não. Uma vez eu fui no baile do parceiro ali, a menina falou, mano, você não lembra de mim, não? Aí eu peguei e falei, olhei pra cara dela, falei, mano, não. Ela falou, mandei uma foto do meu peito lá com o piercing. Não foi na plataforma? Mandei a foto. Como que você não lembra de mim, pô? Ela falou, caralho, mandei foto. Você tá reconhecendo esse peitinho, né? Mula não, ele não? Tá ligado. Ele falou, mano, mandei a foto do peito. Você tá reconhecendo? Ela ainda falou assim pra mim, cumprimentou. Você até falou que era bonitão, hein?
Eu olhei pra cara dela e falei, eu tenho um print aqui até hoje, pô. E você vem falar que não lembra poxa, de mim? Mano. Aqueles... Mas aí tem... é que você que moscou pra gente falar, então. Você não mandou foto do rosto. É. Você entendeu? Do foto cê... espeta. Foto de peito, minha galeria tá cheia, fala aí. Então pega no Google. Aí, ó, o Jefferson tá te dando um salve, falou... Minha tatu do lobo, hein, pai? Não esquece de nós, não, hein? Bora, bora. Puxa, puxa, puxa pra perto. O tanto de gente que quer tatuar, você não tá ligado, velho. Muita gente, graças a Deus. Da hora demais, mano. E o Felipe também tá começando agora, já comprou todas as paradas. Mano, ano que vem, se Deus quiser, ano que vem é nosso ano. Tá voando, né, pai? Sim, pai, Deus abençoe. Tá voando. Vai fazer, Cusão. Vai fazer. Ixi, as bagulho. Tá lá, Bololo. Não é querendo falar, não, mas você também tem a opção de ignorar aí, você sabe? Né? Explica é pra ele aí, Dente. Aperta o botão. É, qualquer coisa. Ai, o cara stalkeou, mano. Não tem como você falar. Eu já falei não duas vezes pra esse cara, mas ele continuou aqui, ó. E a Santana? KKK? KKK. Então, Pavão, você é muito estranho, hein? Pipi de bebê. Ô, louco. Isso chegou, isso aqui. Ó, calma aí, cara. Agora, como você aí, apagou ó. Aquela foto lá. Aí, ó. Apagou aquela foto? Você não apagou aquela foto? Que bebê, velho. Mas você falou que eu podia vender aquela foto lá que ninguém ia ver? Ah, vendeu. Será que girou? Aí, família, vocês querem saber? Não, explica aí, rapaziada. Ô, oh, mano, é papo reto, só tá dando ele aqui, ó. Fazeada... Queijo polanguinho. Rapaziada, tá louco. Ó, aí não é mais mula, viado. Aí não é mais mula. Bebê, vamos esclarecer aqui. Tava no inferno. Tá falando aí, entendeu? Nada também não obrigado também, não, entendeu? O papo aí, Felipe. Não mas qual que é a fita do polenguinho? Aí, ó, os caras tá perguntando, mano, se vocês vão. É verdade que vocês vão colar pra Mansão Brasão? Aí, ô filho, dá uma bala aí, ó, dá um salve. Ó. Ah, não. Não, nem. Ah, transparente. Não, sou sincero em tudo. Chegou o convite de vocês, vocês têm interesse em entrar pra casa? Vocês acham o projeto bacana? Ixi, não chegou o convite pra mim, não. Mas você acompanha, assim, alguma coisa? Chegou... Chega mais pra cá, pai? Ô, chegou convite pra mim e tal, mas a gente chegou a conversar, mas também não virou muita coisa não. Marcha da hora, mano. Ele tá dando oportunidade pra quem tá começando. Sim. Aí. E é marcha, entendeu? E é da hora, e é difícil alguém dar oportunidade pra quem tá começando. É bom, né, mano? Sim, criando pros influencers, né, mano? Se reunir, começar a criar conteúdo, girar é, uma... É tipo assim, pra mim, eu acho que não tem um propósito de eu ir, mas eu tipo, a minha vaga, no caso, pode ser de alguém que tá queira tá começando e possa querer aprender, tá ligado? Sim, legal. Porque eu acho que pra mim não vai ter nenhum retorno da hora, igual pode ter pra alguém que tem 1000 seguidores ali que quer buscar os 10 mil, no caso, tá ligado? Então, eu acho um projeto da hora pra quem tá começando, mas pra mim, eu acho que eu não vejo nenhuma vantagem ainda, sabe? É da hora, tipo assim, o que os caras estão fazendo, estão tentando fazer, que eu ainda não vi o projeto em si sólido, tá ligado? Mas, tipo, mano, da hora de verdade, mano. O Brasão, já troquei ideia com ele, mano. Direto ele dá um salve aqui na gente do podcast. Uhum. Ele vai vir, tá ligado? Pra trocar ideia com a gente. Acabou acontecendo uns bagulho que um pessoal acabou falando dele aqui no podcast, pá. Ele vai ter também, tá ligado? O direito. Sim, é da hora vocês dar esse espaço de voz pra ele, sim, né? Sim, mano. Então, tipo, ele vai colar, mano. E é da hora, mano. A gente, tipo assim, mano. O que ele tá movimentando ali no Instagram, até no TikTok, eu acho que agora ele tá pulando uma bala também numa parada assim. É, eu fico mó feliz, mano. Que vários moleques. E abrir mano. As portas, né, mano? Isso mano, é eu cheguei a trocar ideia com portas. Ele, num peão, porque, tipo, eu sou fechado na divulgação com o Eric Lúcio, que ele é conhecido dos eventos. O Eric Lúcio, de certa forma, é parceiro dele. E, tipo assim, o Eric Lúcio perguntou qual que é a fita de eu não participar. Eu falei que pra mim não tinha nenhum propósito. Se acaso eu tivesse que incluir eu nesse projeto, pra caso eu passe conhecimento pras pessoas que estão começando. A gente chegou até a conversar, só que a minha agenda é corridona, mano. Toda hora é alguma parada pra fazer, quando não é uma tatu, é uma entrega, é uma divulgação. E a dele também é, pelo que parece, porque tipo, todo mundo quer entrar pra mansão, todo mundo que tá começando quer entrar. Então dá pra ver que a rotina dele é a milhão, pá. É milhão, mano, e nós tipo, super Nintendo. E ficou por isso mesmo. Se mas o propósito assim é bom, né, pai? Ribeirão Preto, né, mano? Vai ser uma das primeiras casas. Se acaso um dia ele queira investir em algo que tipo, gere algum curso pra quem tá começando, pra nós que já virou, mano, porque, tipo, passou de 10 mil pra nós já tá da hora, viado. Sim, mano. Mas que tem 60 alcance, tá ligado? Porra. É muita coisa, viado. Então, tipo assim, se ele quiser um dia investir nisso, eu acho uma, é boa. Uma boa. Eu né? investiria se eu fosse 10 ele. Mil. Nós estamos felizão, né? Bateu 1000, e aí, família? Batemos 1000. Pô. Segue nós lá, pô. Segue nós lá, família. Somos um podcast.
Aí, e ó. 1.1 já, viu, né? E tipo assim, a gente já tá mal feliz, tá ligado? Bom, mano? Bicho. Mas é um bagulho que eu não sempre... tem arabiano. Falar pra vocês, ó. Uhum. Bagulho que eu sempre comentei com o Felipe, mano. Bater do 1000 ao 10 é mais difícil você bater do 10 ao 100. Porque o começo é muito mais difícil do que, tipo, encaminhar, tá ligado? Sim, porque, sim. Tipo assim, o pessoal tem o hábito de seguir quem todo mundo tá seguindo, mano. É verdade. Por que que eu vou seguir um mano que tem 2 mil, sendo que eu posso seguir um mano que tem 20? Não tem a lógica das pessoas, infelizmente. Não, mas segue nós que tem 1000. Não fica tá também escutando o que o Pavone tá falando. Mas tipo assim, né, mano? Porque esse cara bebeu pra caralho já também. É. Então, por favor, dá uma moral, moleque. Tipo assim, né, mano? É, no meu ponto de vista, eu creio que seja um projeto bom, né, mano? Vai abrir portas, tá ligado? Sim, sim, mano. Eu creio que a direção também tem que ser boa, né? Não, Devon? Acho sim, que mano. O projeto vai vir. Tipo assim, a gente espera muito, né? A gente espera muito do bagulho. A gente, tipo assim, não alfinetando os caras, mano. É que a gente ainda acredita não viu no projeto desse, concreto. Né, mano? Tipo... Sim, mano, é tipo assim, muita gente, parça, muita gente falando do bagulho, rodando, e a gente espera, tipo, não, o bagulho... Projeto muito pegar, foda, né, mano? Tá ligado? É, eu creio que vai dar porque, bom isso aí, né, não deu. Mano, a gente fica mal feliz, mano, porque Ribeirão Preto, querendo ou não, mano, em questão de... Não falo só das redes sociais, tá ligado? Eu falo de tudo, parça, na música, em tudo, parça. A gente é muito leigo da parada, entendeu? E vindo uns caras querendo fazer uns projetos foda, mano, que nem a gente aqui, mano, mas é foda. Mas é foda, esquece, tá ligado? Não, tipo assim, o fato de vocês botar a cara e fazer o bagulho já é muito foda. Sim, igual eu falo pra, sempre pra quem tá começando, mano. O fato de você iniciar o bagulho, você já se torna foda, tá ligado? Sim, muito. Sim. O mais primeiro difícil. Passo é o mais difícil. Você fala assim, não, difícil. Mano, eu vou ser TikToker, eu vou ser influencer, eu vou fazer o um podcast. É, parça. E tipo assim, né? Ninguém assim, vai acreditar no ser no comecinho, parça. Tipo assim, ninguém, isso aí, velho. E vocês viram todo o corre do bagulho, mano. Tudo improvisado aqui, mó correria, a gente acabou atrasando um pouquinho. Vocês veem qual que é o tipo corre assim, da parada, a gente mano? Gosta né? De fora. E é da hora, e é da hora vocês sempre lembrar e reconhecer isso, que vocês é foda. Sim. Você sempre tem que ter o pé no chão, humildade, sim, que é um bagulho da com hora. Com certeza. Mas só que, mano, vocês têm que reconhecer o quanto vocês é foda. Porque, mano, vocês fez o bagulho, parça. Vocês foram lá e botou mano. A cara mesmo, tirou o tempo de vocês, da entendeu? Hora. Investiu o tempo de vocês, investiu o tempo. Sim. É um bagulho muito raro, mano, você tirar um tempo pra fazer um bagulho. A gente, tipo assim, zela pra esse... A gente, você vê, você chega aqui, nós tá mexendo nos cabos, nós tá puxando aqui, os moleques tá na correria é, ali e tá tal. Ali atrás, nos bastidores é, ali, então. Entendeu? Às vezes os mano que nem aparece aqui, correu mais que nós, parça. Sim. Você entendeu, mano? E, tipo assim, não, a gente não, é... um áudio mano. Sair bom, pra uma iluminação não, sempre, sair boa, tá ligado? Tem tudo uma estrutura por trás disso aqui, tem tudo bom. Sim, mano. E a gente zela, por exemplo, mexer... Não mexer os pauzinhos, né, Delvão? Mas conforme você chega, pra gente ficar mais... Não mas íntimo, né? Mas à vontade, mas a gente vai vontade, trocando baralho, ideia, vai arrumando, ideia, vai se organizando. E se der, vai ideia, vai tomando um. Outro bumbum. Vai falar um segredo aqui. Vai falar um segredo aqui, Delvão. Não, mas de verdade, da minha visão e minha proporção, vocês é foda muito. Porque antes, quando vocês convidaram eu já fui acompanhar, parceiro. Sim, fui sim. No YouTube. Eu vi que o acesso de vocês, por vocês estar começando ainda, tá pouco. Mas, mano, a proporção e a vontade que vocês fazem do bagulho sim, é o que vai fazer o bagulho virar. Você da entendeu? Hora, pô, você da tem hora. Que continuar nesse... Não, de verdade mesmo. A minha visão de quem já, tipo, já andou um pouquinho nas redes sociais é isso aí, viado. Vocês só tem que ganhar. Porque, mano, vocês têm pé no chão e é isso. Vocês fazem o bagulho. E nós é e isso aí, parça. Nós é isso aí. Aí. Não sim, tem mano. Maquiagem, nós erra mesmo, nós dá umas guias. Tipo assim, mano. É isso mesmo. A parada é essa, mano. Quando eu, voltando até no assunto, parça. Eu vendo essa parada do projeto, mano, nós ficamos mal felizes, tá ligado, parça? A gente quer que o bagulho aconteça de verdade, tá ligado? Vou tomar já. Mano, o cara tava. O cara tá se recuperando. Tá se recuperando. O cara tá se recuperando. Vou sair falando uns bagulho aí. Ixi. O mano, ó, nós já. Os caras já se alfinetou ali no bagulho do vídeo. Você deixar o cara bêbado, o cara vai explanar tudo, mano, aqui, ó. Não, não é assim também, não. Da hora. Esse grau de vivência. Mano, falando nisso, parça, grau de vivência, ó. A pergunta aqui, ó. Laís Santana. Aí ela mandou, né? Uma pergunta. Quanto tempo vocês dois se conhecem? Como vocês conheceram, mano? Dá mano, uma é uma história muito foda. É uma pergunta, é? Que, todo, é uma pergunta que todo mundo pergunta pra nós de uma cota, mano. Porque acha que nós temos uma amizade de 1000 anos, né? Sim, sim. Tem um ano, mano. Tem um ano, tem um momento. Pouco, eu acho. Um ano e pouco, mano. Caramba, que da hora. Você conheceu, sabe como, parça? Porque assim, eu sempre brisei nesse bagulho de rede social, muito. Desde quando eu era novo. E antes do Instagram, eu tipo, eu ficava no Face. Aí sabe aquelas paradas de ilomotivo que os mano faz? Que, sim, sim. Com uma fotinha e várias músicas pra... Aí eu tava lá, mano, pai, pum, eu vi, ele postou um lomotif dele, eu olhei e falei, mano, moleque, mó preque de tatuagem, chavão, falei, aí eu fui compartilhei o lomotif dele assim, eu nem sou de simpatia com nenhum mano, ainda mais nem conhecia com ele, nem conversava com ele. Da olhei hora, e falei, mano, mó chave, 1000 graus, acho que deve ter sido o destino, tá ligado, pai? Só pode. Aí eu vi, falei, mano, 1000 graus, mó da hora. Aí eu compartilhei, falei, caralho, Ribeirão tem os mano chave, coloquei essa legenda e compartilhei o bagulho dele. Sim. Aí o bagulho, porque meu Instagram na época tinha mais de 10 mil já, meu Facebook tinha mais de 10 mil seguidores. Caramba, da hora. Tá ligado? Aí, já, já bombava. Aí, bagulho, pô, o bagulho dele, né? Começou a trocar uma ideia, mano. Aí, tipo assim, uns 5 meses que nós se conhecia, nós não era próximo.
Tipo assim, ele chegou lá em casa, jogar um game, trocar uma ideia outra, mas não era tipo bagulho de amizade, eram uns colegas que você conhecia, pai. Mas não chegou a aproximar. Aí, mano, depois que eu comecei a focar no Insta, ele veio com a mesma bala de focar no Insta, o bagulho juntou aí. Da hora, pô. Entendeu? O bagulho é louco. Não, esse bagulho é muito foda, mano. E, tipo, vocês estão bem próximo, né? Família, até o Pavani tinha dado um salve antes, tá ligado? Só que como foi muito em cima, a gente não conseguiu refazer o post e tal, mano. Mas vai surgir a oportunidade de colar 6-2, tá ligado? Pra nós fazer uma resenha, tipo... Ah, eu vou falar tudo em resenha aí, pra... ó. Vamos esperar passar esse ano pra pegar mais uns B.O., pá, me ajudar. Dá uma acumulada no... Dá uma acumulada aí nesse assunto, tá ligado? E daquele... Mano, o pessoal de Nova York tá assistindo nós, pai. Tá muito foda, hein? Salve pro Leandro aí, mano, meu parceiro. Sim. Vou mandar um vídeo pra ele aqui agora. Vamos. Aí, ó. Olá, tem Grace aqui com vocês. Vou falar em Grace. Manda um salve pro parceiro. Vai, mano. You, thank you for my race. Taking no rock. Please. Vou te mandar foto. Aí, que da hora. Da hora demais, família. Caralho, velho. Rodrigo... Aonde que nós tá chegando, hein, velho? Que da hora. Da hora demais, mano. Moleque, tá com estranho. Mãe, tá acontecendo. Ô, pai. Bora, mano, não, em inglês, parça. Ó, Rolling 3. Tô com. Ó, Rodrigo Amorim mandou assim, ó. Mas esse mano é mil grau, lindão. Mas é, ele tá falando comigo, você não é você, não, parça. Ô Rodrigo, o mano falou pra você não explanar, não, parça. Vocês moram ali pertinho. Pá. O Rodrigo, mano, o Rodrigo é um moleque muito foda, tá ligado? Meu grau. Esse é abração, Rodrigo. Fiote, parça. Tô falando. Ô, Rodrigo, por favor, hein? Fiote. Rodrigo, conheço. Vai falar de mim. Rodrigo, vai, já solta agora. Mas manda, já manda no meu WhatsApp, parça. Já manda no meu WhatsApp que eu já vou ler primeiro também. Ô, Morinho, você vê certinho seu gordo. Não, fala você mesmo. Não, fala, eu tô só castelando vocês pra academia, um marcando o outro. E ele lá, ó. Eu vi os dois, mano. Eu vi o Du, tá ligado? O seu nem mandou treino comigo, tanto, tá ligado? Mandou treino comigo. Aí eu vejo o Du e o Pote, mano. Os caras mandando, não, de hoje tá pago. Parça, tem duas semanas que os caras tá postando, os caras com a mesma roupa, velho. Tem duas semanas. Eu falo, mano. Deus esse bagulho não é do dia, não, mano. Esse bagulho não é do dia, não. É, os caras é preguiçoso pra academia. E vai vendo, parça, que eu explano mesmo. Aí o Pote veio aqui pra experimentar uma peita. Aí colocou a peita e falou: o bagulho ficou meio grudadinho aqui, mano. Mas eu acho que eu vou dar essa peita pro meu cunhado. É pra ele mesmo. Mas eu vou dar essa peita pro meu cunhado. Eu quero P. Vou ter que trampar a mão um pouquinho ali. Vou ter que tirar mais umas fotos com as roupas diferentes ali na academia. Que o bagulho já tá explanando. Já leva umas 3, 4 trocas pra academia, filho. Já tira a semana. Já paga a semana, já tá pago. Já paga a semana. Oh, ei, mas véio. É da hora. É igual eu falei, mano. Tem uma galera, parça, que nós fraga, tipo assim. De muita corda, tá ligado? Mas é pequeno. Exatamente, mano. E, tipo, na mão que eu acho que eu cheguei até a trocar ideia com você. Uma mão, parça, do bagulho da loja, pá. Até fui pelo sim, Estevão, foi o pá. Que fez a ponte, sim, né? Sim. Sabe que o Estevão é a mesma fita, parça. Na época nós foi num churrascão, tava eu, Amorinho, o Du. Mano, tava todos moleque, parça. Artista, sim, mano. Aí, tipo, tava os moleques. Ah, é, tá envolvido com os artistas, né? Ele tá como? Rapaz. Aí, tipo assim, nós pegou, nós foi num rancho, nós trocando ideia, ele pegou e comentou, ele falou, não, tem um moleque pá, tá ligado? E aí ele pegou... O Dente tá com ciúme, o Dente. Desculpa, pra mano. Pra nós deixar parar no espetinho de esquina ali. Não fica assim, parça. Vai pro rancho também. Quero ir pro meio do mato com o Deivão. Hashtag aí, ó. Quer ir no mato comigo? Eu quero ir pro mato com o Deivão. Quero ir pro rancho. Hashtag Dente no rancho. Pelo amor de Deus. Socorro, filho. Leva pro rancho. E aí, Pote, tem como sequestrar aquela chave de novo? Da hora. Então, parça, é muito foda. E é igual a gente tá falando, tipo, o Ribeirão Preto, mano, o bagulho, tipo, é muito... Ao mesmo tempo que é muito grande, é muito pequeno, tá ligado? E esse bagulho também é foda, eu, né, parça? Eu quero falar um bagulho sobre Ribeirão também, mano. Vou explanar. Manda pura. Ribeirão é muito... É, tá vivo, eu vou falar isso mesmo, que eu já tô chapando já. Tem umas minas... O pai é um pouco iludido já, tá ligado? Daí tá, umas minas chamam, né, começa a conversar. Ela fala que me ama. Falei, nossa. Olha, não, aí você que se iludiu, caralho. Ah, não, aí você que se iludiu, aí. Daí, eu vou apresentar pro Pavani. Falei, nossa, olha a menina que falou que me ama.
Ah, olha aqui, viado. Ela também me ama, então. Tá muito bom, isso aí, mano. Nossa, mano. Nós achamos que nós é cara de pau e as minas mais ainda. Ó, mano, malandro, tá avançado, né, pai? Tá avançado. Mano, as minas tá malandrona, parça. Mano, e a época tá, tipo assim, né, mano? Das pessoas ser mais... extravagante, mano, que fala? Nós tá no pior, nós tá no pior, mais cara de pau, né, mano? Nós tá vivendo no pior século, assim, mano. Tá no século da putaria de verdade. É, eu acho que... eu acho que isso... na época, você lembra na época dos nossos pais? Tinha que ir no bailinho, tocar, dançar dancinha, levar pro chupar um sorvete. Nossa. Enrolava pra dar uns beijinhos. Não, era um depois... era um mês pra dar um beijinho. É um mês pra dar um beijinho. Depois sair pra fazer a perninha tremer um tempão. Não, papai, é depois do agora, casamento. Tem umas minas que dá um match, no outro dia tá lá no barraco já pulando igual o sapo. Já tá lavando a louça da sogra, já tá... é, os povos estão avançados. Os caras nunca viram a fase da mina, mas já tem vó da teta, os caras. Caralho, mano. Tem uma mina com o Felipe dedo aqui que ele não sabe nem o nome. Se mostrar a foto, ele não sabe quem que é. Transparência, eu só esqueci de tudo. Tá, não, tem quem tá nesse TikTok não, que eu sou... Tem quem tá nesse TikTok não. Tem quem entrar não. É sério mesmo? Mas, rapaz, que bom, hein? Não, eu sou esquecido de nome, mano. É, eu chamo de amor todas. Aí, ó. Não, ó. Brincadeira. Aí, já tá esperando. Brincadeira. Já tá esperando. Aí, ó. Olha. Oh. Grava um story só e manda pra todas. É. Videozinho só e manda pra todas. Caralho, que bom, é, mano. Na lista... oi, vida, tudo bem? Na lista de transmissão, pra quem? Cara, é. Mentira. Tá ligado? Mentira. Aí, não queria falar não, hein, Maicon? Sabe? Já manda bom dia pra todo mundo, já, numa só. Ah. Oi, vida, saudade. Quando tá chegando a quinta, perto da sexta. Quinta perda, vocês receberam mina... oi, vida, saudade do Felipe, é a lista de transmissão. As minas perguntando, mas por que o bagulho tá encaminhado aqui? Pô, não era só pra mim, pô? Caramba, velho. Agora explana, não quer explanar. Ah, agora já era, agora sorte. Agora explanar os B.O.s. Sorte. Então, mano, eu não, e ele, mano. Explana os B.O.s, então. Tudo balde, filho. Não, um só. Casquinha, tira uma casquinha aí. Um. Lembra que o pai tá como? Ali, quase num relacionamento sério, cara. É. Ah, para. Tá final de ano. Tá mano, de boa. Eu e o Pavão. Eu e o Pavão não revoamos. Clima natalino. Nós já revoamos lá atrás, mano. Depois ele vai na casa da sogra, leva o peru lá, tá tudo certo, fi. Mas eu vou explanar um bagulho aqui mesmo, ele não gostando. Não, explana mesmo. Lembra do bagulho. Ó, você quer uma ajuda, parceiro? Você lembra o que ele fez com esse bagulho do TikTok? Eu tava lembrando isso agora. Mano, até agora, nossa, parça. Até agora, eu não tô acreditando que esse cara teve... Vou lá no banheiro que eu vou ter... Não. Chega aqui. Ele não pôs nem seu nome. Mano, ele não pôs nem seu nome. Não era um bagulho difícil, parça. Esse bagulho, o cara já tava pensando nessa parada. Já tava na maldade, já, né? Olha aqui pra nós, ó. Tipo assim, uma cota, parça. Ele falou, mano, o bagulho vai dar bom. Que a dancinha ficou da hora e pá. E ele não queria, ele não queria. Não, entendeu, parça? Ele falou, mano, esse bagulho vai dar bom. Pra que eu vou mencionar outro mano? Não você entendeu, parça, o bagulho? Pega tudo isso aqui que eu falei pra você, mano. Coloca no seu coraçãozinho, pega o microfone, puxa assim, ó, bem pertinho assim da boca, assim, ó. Você vai falar, pai. Calma aí. Você entendeu? Só fala, pai, só fala. Quer um goró? Se qualquer coisa você fala aqui, que foi culpa do bagulho. Não era eu. Vou te esperar. É mula, não. Vou te esperar você. Fica suave. Explanar mesmo. Tem que ser assim mesmo. Cara, os caras vão pegar pesado. Os caras vão vir com a maior. Qual o que pra ele aí, Devão? É agora. Quando entra, a verdade sai. Sim. É isso aí, família. Calma aí, mais um minutinho aí, ó. Um minutinho que os caras tá. Tá alinhando. Tá... Oh, esses caras é muito artista, mano. Esses caras é muito foda. Volta, Deivão, os gramados. Ei, volta, Pavani. Pavani, vem cá. Hã? Ei. Ô, Deivão, segura. Vem tanto segurar as pontas que mais não. Aí, voltou. Ô família, esse bagulho do aparelho móvel do Pavani, mano, é que às vezes tem uns cabelos, tá ligado? Nossa. Ô louco. Ele tá acabando de colocar o aparelho ali, já volta, família, só... Falar de cabelo aí também, então. Você vê o que você vai falar, viu? Eu vou dar uma ouvida aqui pra você, sabe? Olha. Cabelo. Lembra cabelo pra você aí? Bunda. Fala de mim, não. Fala pra uma primeira letra. B.
E, mano, Simona, já vi muito resenha. Sorta, sorta, sorta ela, filho. Manda pura. Ele tá, mano, ele tá blefando. Não, para. Não fala de mim. Não, meu, fala. Não, se lasque. É, não, dá um gole. Não, isso não é um macho. Dá um gole, macho. Dá um gole e você fala que foi a bebida. Tô aqui pra contar a verdade, pra contar a verdade. Aí, ó. É esses caras que não precisa aqui, ó. Me senti também, ó. Uma data pro mano aí. Mano, a bebida, tudo que ele falar é Mas eu e ele, mano, ele tem uma intimidade. Não, puxa aqui, ó, puxa aqui, ó. Mano, eu e ele, ele tem uma intimidade, você mudar de parceiro. De parceiro, calma aí. É, calma aí. Intimidade, mano. É maldade. Não, você tem intimidade. É igual você tem com os caminhoneiros, não. É, diferente, diferente. Aí, ó. É diferente, é diferente. Manda lá sua intimidade. E, parceiro, eu e ele já teve. Não tem tanta intimidade que nós. Não, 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 fala a verdade. Mano, eu e ele. Não é marcha as meninas juntos? Não, não é mesmo. Não é marcha as meninas. Não, vou falar mesmo. Não é marcha as meninas do lado assim, ó. Marchava. Deixa eu. Marchava, não, marcha, olha. Perfeito, pretérito. Presente e passado, vai. Antes do passado. A partir de ontem foi antes, né? Um de cada vez. Ontem de ontem. Eu tentei ajudar os caras. Opa, Vani, olha faz aqui. Tempo. Foi ontem de ontem. Eu tentei ajudar vocês falando que vocês estavam... Não, deixa eu falar. Falei que vocês estavam lá no Taco Sede, vocês estavam sozinhos, pá. Aí o mano veio falar que foi ontem, parça. Olha aqui, eu tenho... Olha aqui, vida. Deixa eu falar aqui pra ela aqui, né? Ontem eu tava comendo um lanche com os meninos, viu? Eu até postei lá a parceria lá da lanchonete lá. Depois você vê, depois eu dormi que eu tive que tatuar hoje cedo. Não vai lá do Felipe, não. O Felipe tá querendo a conversa. Só 10%. Conversa? Só 10% é mentira. Isso mesmo, marcha. Marcha boa. Vendendo pack, né? Tá vendendo pack, né? Não, mas é, ó, pai, o bagulho eu e ele não tem muita intimidade. Então, não, qual que é as propostas mais absurdas que chegou pra você no DM lá? Não, deixa ele falar. Bom. Não é que é. Não, não, não. Qual a proposta mais absurda que chegou na DM? Esse assunto, viu? É, vambora. Vamos render isso aí. Então, vamos render isso aí. Daqui a pouco você já pegou a pergunta, né? Ah, já peguei. Pega essa pergunta. Tô pensando, já raciocinando. Isso, porque exato. Tem, já chegou várias, né, mano? Ah, então já. Pensa numa mais absurda. Enquanto isso, enquanto você vai pensando, olha naquela câmera ali, ó. E fala pra nós. Aquela com aquela voz de locutor. Aquela voz de locutor da rádio das 6 horas da manhã. Tem que. Não, mas passado, ela tem que entender que é passado, passado também. Passado, ele tá falando que foi ontem, desgraçado. Ontem nós tava suave. Ontem nós tava passado. Suave. Ontem nós tava ontem suave. Ontem é passado. Mas ontem não é passado. Ontem tava passado. Quando eu conheci ela, agora eu tô suave? Tá suave. Fala que foi. Para de estar aí. Tá foi suave, passado. Sim, tá suave, tá suave. Mas o quê? Eu e ele, nós tipo assim, nós sempre... Não, sempre não. Antes. Voltando atrás. Antes. Sempre. Lógico. É. Daqui a pouco é minha vez de falar, então. Uhum. É necessário isso aí, né, mano? Eu já esqueci o que eu ia falar. Esqueceu rápido, hein? Manda o Pix, vai. Olha. Olha o diabo e o diabo. Eu conto o meu mesmo, fala aí. Você esqueceu rápido, hein, Lu? É nada, vou falar, vou explanar não, mesmo. Então explana. E nós sempre arrumava, sempre... Antes. Mais uma vez, antes. Achava umas minas junto. É, exatamente. Uhum. Tá com uma amiga? Coincidência, tô com um amigo meu você também. Você nunca machou uma mina com parceiro, vocês? Uhum. Agora eu vou jogar no seu peito também, que eu quero ver, sabe? Sei que mano, vocês já comprometido não. Hoje em dia, mas nossa, o que viveram não. Lá atrás é uma história. Vocês nunca viveram uma aventura assim? Ô, mano, tipo assim, proposta não, já... Conversar, não, papo reto, mano. Proposta já aconteceu, tipo, nas antigas, tá ligado? Quando eu era solteiro, pá. Sim, mano. Só que qualquer ideia, mano, não brisava no bagulho. Você é louco? Mas só que tem um problema. Eu tô vendo o dente muito eufórico. Qual que é, dente? Não, fala... Ele tá aqui, ó. Ô, Fio, fala com nós aqui. Pra mim, não. Pra mim não tem muita pra ideia. Mim, faz não tem faz muita 10 ideia. Anos que sou casado, mano. Então não tem muita história pra falar. Meu histórico é... Não tem muita coisa, tá ligado? Se eu falar, manda uma dancinha. Fica falando de mim. É, mano. Então, meu bagulho é mais louco, tá ligado? Só pra te ajudar. A aventura só vejo assim. Você e o Thaleson marchavam as minas junto? Continua. Marchava. No passado. No passado. Ó, antes do meu coração ter escolhido ela, fala aí. É, exatamente. Exatamente. Mas ó, antes. Uma vez. Mas dá um gole aqui. Ó, os caras tá querendo...
Eu já me entreguei nos primeiros relacionamentos, já me entreguei já. E já era, eu já. O currículo tá feito. Daí, mano, eu também pra mim. Mas 10% é mentira. Primeira vez que aconteceu de nós achar umas minas assim, o quê? O bagulho foi feio, não. Subiu? Não subiu? Não bagulho... subiu, família. Não subiu. Não subiu. Daí, mano, eu falei, mano. É sério, louco? Não subiu, louco? Não subiu. Eu falei, não é possível. Eu mesmo pensei, falei, mano, será que eu sou gay, mano? Não é possível. Uma mina gata dessa. Uma mina gata dessa. Não, vou falar a verdade. Não subiu, viado. Acho que é. Eu não lembro também. É o psicológico, né, filho? É o psicológico. Ah, peraí. Deixa eu te explicar. Deixa eu te explicar a situação. Agora que foi falar. É tipo assim, ó. Tem que ter um psicológico, você sabe disso aí. Ah, parceiro. Ele não tava acostumado, ele nunca tinha marchado ninguém junto com o parceiro. Aí então ele já tava desacostumado com isso. Aí teve uma mão lá atrás. Faz tempo. Muito tempo. Aí envolveu, eu não falava com as minas, pá, vamos fazer tudo no mesmo aventurinha. Quarto. Vamos fazer uma bagunça tudo no mesmo vamos quarto. Economizar vamos economizar um dinheirinho. Vamos economizar um dinheiro. Joga pra Vânia no porta-malas e marcha. Ah, o pai com tem vídeo do pai no porta-malas, mas tá, isso aí é passado. Caralho. Mas é datado esse vídeo? Não, é datado, dá pra ver que é muito antes do pai tá com, suado. Então aí, ó. Aí vai vendo, aí pai pum. E eu já. É, ó. Tô vendo mesmo essa ajuda aí. Aí o pai já tinha dado uma vivida dessa aí antes. Uhum. Então o pai já tava acostumado que você tem que se sentir à vontade, senão o bagulho é mó. Mano, o bagulho você tem que se sentir à vontade. É coveiro. Não, o bagulho é cobra. Eu tinha acostumado que eu já tinha ido antes. Você tinha acostumado é que já foi muitas vezes, né? Ó, ó. Ó, ó. Ó, não contentes hoje, hein? Não, não, eu não tinha ido muitas vezes, mas uma vez que eu fui, eu vi que já... Uma das vezes. Uma vez com o mano lá, parceiro. Só uma? É, aí eu vi que se eu não... Aí com uma... Eu vi que se eu não me acertar, o bagulho dava uma travada. Aí como? Aí chegou lá no M, né? Entrou pra dentro com as minas. Ele todo tímido. Ele todo tímido. Com pornô aí, é tudo... Não, ele todo tímido, pai. Aí entrou assim, ó. Passou todo mundo pela porta. A hora que fechou a porta, abaixou. Logo tava 5R, já de lado. Suave. Não, do nada, pra deixar logo ele timidão. E o bagulho mó laço mesmo, e eu sem cueca já de lado, do nada. Aí ele travado, como? Travado. Capreiro. Ela apagou a luz, cada um grudou seu frango ali, no individual, cada um... O frango. Não, o frango cara, é mais. Mas cada um de cantoneira, eu ali, ele ali. Aí passam 10 minutos, eu liguei lá na recepção, pra pedir, ô, rapaziada, usa preservativo ali, entendeu? É isso aí. É só a gravidez que, uhum. Tá ligado? Aí eu liguei pra pedir um preservativo, sim. Até o preservativo ruim ali, nós tava na sala. Achar que tá gozando, tá escorrendo aí. Eu ali na envolvência de um lado, ele na envolvência do outro, pra mim tá até tudo certo. Tal. Aí demorou uns 20 minutos pra um preservativo. Ali na preliminar, doido pra dar uma, mas. Chupando língua. É, suave, tá ligado? Adiando o tempo. Só trocando saliva. Eu do lado, eu do lado dele do outro, pá. Aí chegou a preliminar, acendeu a luz. Chegou o preservativo, acendeu uma luz, pai, pum. Aí vai vencer o preservativo, pediu um problema pra ele. Aí a mina que tava comigo olhou pra ele e falou: caralho, Felipe, por que você tá aí de cueca ainda? Molaço, 20 minutos com a mina era molaço ainda. Molaço. Molaço, porque ele tava tímido com o meu lado. Porque eu tava com a mina ali, ele tava fazendo uma barulheira, porque o pai tava como? O dele DJ, é... sabe? Na cabeça dele. O dele é maior que o meu. Ele tava com o DJ, tava com uma barulho de água. Uma barulho de água, e ele do lado ali. Uma barulho de água. Achei que era o Phelps nadando lá. Achei que era o Phelps. Costa largona, cheio de medalha no peito. Família, lembrando que isso aí faz uma cota. Sim. Antes do pai tá apaixonado, entendeu? Caramba. Termina a história. Como é a história, não? Agora, o cara te traz até na parte da vergonha, né, mano? Ó, é pro resto da vida. O cara trouxe até na parte da vergonha. Fala agora. Então, você chupando língua lá e mão aqui, mão ali, o bagulho como é que ficou? Ah, pai. Não veio, não veio. Não, não veio. Ninguém, pai. Essas horas eu tava até orando, senhor. Mano, quero seguidor, mas não. Os orando por seguidor. Outro eu não quero seguidor, mas não. Agora eu quero que levanta. Então, pode dar uma encerrada no bagulho de seguidor lá? Pode me ajudar com outra coisa? Tá bom. Agora. Por favor, senhor, ajuda só agora aqui nesse momento. Manda o teu filho subir aqui, senhor. Tava me deixando na mão já. Nunca aconteceu isso, pô. Nunca aconteceu. Daí para, daí no final. Resume tudo. Já tudo. Deu certo. Deu certo. Não, peraí, deixa eu contar mais um pouco dessa história. Não, chegou a concluir a parada? Ah, foi assim, ó. Daí eu fui pra ducha, camina. O bagulho não tava da hora ainda, não. Não tava da hora.
Tava aquelas... O amigão eu esperei falando... Ele me deixou de lado, ele me deixou de lado. Cabeça pensando uma coisa, outra cabeça querendo outra. Mano, e no meu pensamento, o quê? Na hora que eu falei, nossa, não, eu vou levar essas minas pra lá. Nossa, eu vou quebrar ela no meio, ela vai falar pra todas as amigas dela. Que deve ter passado uma vergonha pras amigas dela. Ninguém. Mas não é, não é só aquela vez, viu, amiga delas. Amiga delas. Amiga delas. Tipo assim, se quiser também, tá a mesma fita. É, já sabe. É. Tá a mesma fita. Ele tá, ó. Tá a mesma fita com o mano. Ele tá, ó. Com o mano, com o mano. Tá ligado? É, que lá faz um tempo, já foi um mês. Mentira. Faz muito tempo. Faz muito tempo, faz um papo de uns... Ai, vai ter que postar esse vídeo aí, hein, Lu? É, mentira, faz um papo de um, acho que... Não, faz uns 9 meses, mano. Uns 9 meses. 9 meses. Chateado, velho. 9 meses. Ele é chateado, falou pra mim. O mano tá 7 meses. Convite, mano, tá 7 meses caminho, vou jogar uns 2 meses a mais ali. Nossa, daí, mano, o bagulho aqui, daí teve uma hora que. Mano, acho que Jesus mesmo mandou o bagulho subir, parceiro. Não foi, pecado. Mas eu pedi pra ele e ele subiu. Na do nada. Direção, direção não é mais, pô, Jesus não. Não, aconteceu a livre da sua vida. Jesus, assim. Ô, ideia... Júlio, o que você acha dessa ideia aí, Júlio? Eu peguei um pouco pesado, mas de eu ereção. Pedi pra ele me salvar, ele me salvou. Resumo, pedindo deu certo. Pra ereção, não. Deu então... certo, cada um mais. Me abençoe, cada um machou nenhuma, depois aí. Ele trocou. Não, mas beleza. Ficou nisso aí e é isso. Beleza. Ah, mano, terminou, mas, não. Aí, mas qual que foi a senha pro bagulho dar uma levantada mesmo, moleque? Qual foi a senha? Mano, teve senha, foi, sei lá. Aldente! Não, pai. Aldente, vamos lá, show! Qual que é o segredo pra deixar ele? Qual que é o segredo? Passa a senha aí, viado. Passa a senha, por favor. Tem que pensar no quê, Lu? Todo mundo que vem aqui, ele pede a senha de algum bagulho, vê os caras do grau. Mano, me passa a senha pra mim, nossa, mano. Nossa. Puxa o grau. Aí, mano, um salvão pro Michel. Michel conheceu uma foto. É, caralho, mas que é foda, hein, mano. Michel da RLD. Nossa, você é louco. Nossa, salvão aí, Michel, meu parceiro. Tá ligado, fio? Tu é brabo, homem. Tá ficando muito longa já, meu. Chato já. Passa a senha aí pra nós, Lu. Qual que é o pensamento? Que tem que levar o pensamento pra onde? Faz o quê? Quando a gente é adolescente, vida. Você tem que levar. Meu psicólogo já falei o quê? Vou falar um monte de safadeza pra ela. Transparência. Xinguei ela tudo que é nome. Nem eu lembro os nomes que sua eu falei. Sua empregada. Sua vacilona. Vai. Sua pide mãe solteira. Pide mãe solteira. É, perreco, família, tá ligado? Olha o seu abandonado. Você acha que eu não sei que você acha que eu não sei que sua chapinha quebrou e você tá passando aí com ferro vai, de passar roupa pro cabelo? Cheirão de óleo no cabelo aí. Filho. Cheiro de óleo. Você acha que eu não sei que você usa escala? Tira desse podcast, mano. Salão online tá queimando aí, né? Você acha que não é te conhece desde quando o cabelo tá pingando creme nas costas? Me tirou desse podcast, pai. Eu vou morrer. Ô, tira esse aqui, mano aí, mano. Tá explorando. É, e aí, louco, tem nada pai. Contra as meninas quebradas aí, não, com o cabelinho fica pingando creme nas costas, não, viu, mano? Tem nada a ver, não, hein? Pode me seguir, fala aí. Pô, mas é época boa, pai. Sabe que as meninas andavam com os cabelos cheios de creme, tá? Porque tu queria fazer aquela. Fazia só o toque, deixava como pingava o creme nas costas. Era como? Era a franjinha na frente e o cacheado atrás. É. Da... Não, lisinho, o bagulho. Lisinho na frente e cabelo cacheado atrás. Lisinho atrás, era cacheado. Deixa eu beijar o pescoço da mina, que cor de creme, que cor de tudo. Beijava aquele pescoço com o shampoo. É, aquele. Aquele Monange. Monange. Monange, dentes. Para, salãozinho de coco, pá. Tá ligado, filho, esquece. Não, mas tá ligado. Ou, mas, não, peraí. Ai, cara, olha pra mim aqui, ó. Olha. Olha pra mim aqui. Não era isso que você ia falar. Não era isso que você ia falar. Do Pavani era isso que você ia falar. Não era isso. Os patrocinadores. Aí, ó. Manda um salve aí, Devon. Os patrocinadores aí, Devon. Puxa um aí, Devon. Não era essa parada. Aí. Não era essa palavra. Faz um merchan aí, Deivão, vamos ver. Que chato, mano. E família. Final da história, quando eu xinguei a menina tudo que é nome. Ó, o moleque resolveu. É, ele subiu, graças a Deus.
Não, para, graças a Deus. Graças a alguma coisa. É, graças a um... Faz pra querer se tratar aí, faz pouco. Nossa, minha mãe vai me espantar. Ah, melhor, o cara tá pedindo ereção, mano. Caralho. Muito pedindo saúde. Ei, desgraça. Saúde, progresso, dinheiro, o Felipe só queria ficar durinho, né? Eu só quero ficar... Não é muita coisa não, senhor. É uma ereção e uns seguidores. O resto eu corro atrás. O resto eu corro atrás. Mas e aí, vocês já experimentaram esse tal do melzinho aí? Como é que é? Agora eu ia te perguntar pra vocês. Ô, mano, eu sou 10 anos casado, parceiro. Oxe, mas e aí? Depois de 10 anos casado, só assistir Praça é Nossa e dorme, né? É, tá ligado. É a festinha, chá de bebê ali, casamento, é... Praça é Nossa, tá ligado. Depois acabou a parte do Paulinho Gogó, é sono. Não, acabou, parceiro. Paulinho Gogó que tava animado. Não, e o Paulinho Gogó conta uns bagulho e você fala... Faz isso não, eu não faço. 10 anos, casado. A nega Juju? Ô, nega Juju, não é faz isso. É uma não. Por mês, virou pro lado e dorme. Ah, tá ligado, parceiro. Os caras vão namorar pra começar a dar umas pauladas. Até parece que os caras estavam aqui esses dias, né, parceiro? Ah, eu vou. Eu vou namorar que eu vou começar a dar umas pauladas. Eu trepar todo dia. O parceiro meu que é casado, ele falou que quase não dá uma caminhada dele. Quando ele dá, aí porque quando ele vai rapidão, aí já logo dá a desculpa que tem alguém chegando no portão. Ó o portão abrindo. Ó o portão. Ah, estou não, barulho do portão, acho que chegou. Mano, essa pessoa não é casada, mas vou explanar aqui, ó. Ontem, parça, a gente foi fazer um chá revelação, tá ligado? Meu filho, pá, da hora. Aí, tipo assim, como a gente fez aqui no Jardim Progresso, mano, a gente acabou não voltando pra casa, que acabou tarde, tá ligado? A gente mora também lá no Cristo Redentor. Aí, mano, eu dormindo na sala, tá ligado? Tava dormindo na bunda sala, pra pá. Cima. Sempre. Aí, viado, vai vendo. Abri a geladeira, mano. Fui tomar logo um gole de coca, tá ligado? Que eu abri. Que ele, olha essa desculpa que o Pavani falou, parça. É a mesma fita. Eu te juro, parça. Eu abri a coca. Na hora o bagulho foi assim, ó. O William, meu cunhado, mano. Nossa, co... Tava ele e a mina dele William, no quarto. Tava ele. Pode marcar. O William. Carai, Felipe. Velho. William Felipe. Tava logo no quarto, tá ligado? Ele e a mina dele, pá. Aí, viado. Na hora que escutou suando. Só o barulho. Não, mano, escutou suando só o barulho, estava. Tá ligado? A garrafa. Já pegou e falou assim, já levantou rapidão, já abriu a porta, só correndo. Falei, mano, o que, que foi? Ah, já achei que tava logo roubando a moto. O que é desse, mano? Ah, eu vou lá pra logo falar, já pra falar. O que é desse, mano? Já pra falar já mesmo, já, deve ter acontecido todo mundo, todo homem. Já aconteceu o dia acontecido, a gente usa rápido, mano, a parada. Sim, sim. Uma vez tá caminhando no motel, mano, não deu 5 minutos. 5 minutos é que os outros falam assim. Mano, eu fingi logo uma cãibrona forte na perna direita. Se jogou... Ou vou morrer! Não, gente, eu tava querendo, mano, aí ela falou, o que foi? Eu falei, não, dá licença aqui que eu fui pro banheiro na hora com a perna maluca. Terminou na mão? Não, já terminou foi na mão. Lembra, pá? Na câmera, que eu voltei, já voltei do assim. Banheiro, já pô na jaqueta, já foi embora. Vambora, vambora. Terminou na mão, já tinha acabado. Terminou na mão, já tinha acabado, já tinha uma a conta. É cãibra, terminou na mão, cãibra. Nunca escutei essa daí, não. O cara... Ai, velho, esses caras... O cara saindo do M, assim, pagando, falando, puta que pariu, velho. Ô dinheirinho. Dinheirinho mal gasto. Mal gasto, dinheirinho mal gasto. Supensa que ia demorar 5 minutos. Agora eu vou explanar, tem um parceiro meu aqui, que na verdade foi eu e ele com duas minas no motel, cada um pegou um quarto. Eu tô lá no meu quarto com a minha lá, sua salinha, aquele modelo, tá ligado? Aí do nada bateu 5 minutos na porta, ele já bateu voltando, a mina voltou primeiro que ele. Braba. A mina chegou lá, braba, ela falou, caralho, seu parceiro gravou, seu parceiro, não é o Felipe não, seu parceiro tava comigo lá no envolvente, pá, mano, deu 5 minutos, ele já acabou o bagulho e começou a fazer a coreografia do TikTok lá, queria mandar comandado. No pavio, por Deus, lembra que eu falei pra você lá? Como é que é que essa hora é mano, boa pra acabou, postar? Aí ele falou, mano, acabou muito rápido. Aí ele não tinha o que fazer, ele começou a distrair a mina como? Vai se tratar, cara. Não, pelo amor de Deus. Não é o Felipe, não, Felipe mesmo, não. Ei, velho, esses caras é foda, cara, mano. Os caras improvisam. Ô, louco, mas pede pro pessoal seguir lá, mano, no TikTok, o menino, pá. Não, mas é molhado, que hoje em dia nós tá tretado. Eu não podia nem tá falando isso aí. Aí, filho, você é entregador lá do Mai, tamo junto, coração aqui. Fala seu nome, você é neguinho, pá, para tirar. A motinha. Tá neguinho, tá? Motinha, placa vermelha. Da motinha, nossa, CBF, nossa. 4280. Uma 160 vermelha. Das novas, das Asa Prata. Aí. Eu não vou falar nada. Com a placa. Fala. Ei, desgrama, velho. É assim mesmo, aqui. Gessiel, acontece. Gessiel, não é você, viu? Não é o Gessiel, não. Não é o Gessiel. Se trata, garoto. Se trata, garoto.
tipo assim, vai se trata, garoto. Sua ereção é precoce. Não era legal, não. É, louco, vai se tratar, garoto, sua ereção é precoce. É, isso é. Ei, mas. A Jack vai explorar uns bagulho pra mãe aqui, pra mãe não. Não, e aí? Continua. Aquelas coisas lá também não. Eu tinha que pegar no pé. Ô, viado, mas e aí? Você tá ligado esse bagulho do pipi de bebê aí, polonguinho? Ele tá ligado que não é, tá pegando mal já pra mim. Oxi. Seja o bagulho, é padrão, louco? Ó, tá vendo que você já se arrasta? Olha lá, ó. Você tá se arrastando, parça. Foi há um tempo atrás, vida, essas caminhadas. Outras pessoas que nós já marchamos há umas 12 já, mano. 12 já juntos. Caramba, velho. Tô em pé de cima. Aumentou. Mano, ô parça. Não, peraí. Parça. É tudo pelo hack, família. Não, peraí, ó. Da última vez que você falou merda aqui, sua mina veio aqui buscar a chave do carro. Mano, não, você dá uma 10, daqui a pouco sua mina tá batendo aí na porta, viado. Nossa, mano. Dessa vez você não vai atender, não, vai deixar logo ela entrar. Não, a minha sabe que é perreco, sabe que é tudo. Cara, pelo amor de Deus, hein. Ô, esses caras é ruim, velho. Ô, pai. Isso aqui é tudo pelo conteúdo, família, não tem nada, tá ligado. Tá ligado. Caramba, velho. Mas é, você, mano, vai vir muito. Não tá querendo pra não, mas por causa do Instagram, assim. Abriu muita porta até ali. Abriu muita porta. E se não abriu, vocês empurrou. Se não abriu, vocês explodiu. Não, mas abriu muita porta. É isso aí, abriu família. Umas portas diferentes, mano, viu? Manda um recado. Manda um recadão pra esses caras que não comem ninguém, tá sempre na bota aí, no hater aí, ó. Mano, mas aqui, deixa eu contar uma história também. Ó, nos bailes, não, mas é... Não, mas aqui, não é. Olha aqui, é sério. Eu não entendi o porquê que quando nós íamos no baile, mano, os manos já ficam encarando nós assim, mano, ó. Já não gosta de nós. Eu achava que é porque ele dançava, né? Rebolava a bunda e eu falava, ah, é eles. Mas eu reparei que os manos olhavam pra mim também. Daí eu falei, pô, mãe, por que os manos não gostam de nós, viado? Nem tô fedendo. É, pai. Daí ele, mano, ele passou uma visão pra mim que sem maldade. Acho que nem se Einstein, queresse passar qualquer visão pra mim ia ser que nem a dele. Ele falou assim, mano, pensa comigo. Quer gelo ali, pai? Se eu vou tomar... Isso aqui é só refri. Não, isso é Guaraná, pai. Você pode ficar suave. Confia. Fala a visão que pode passar hoje. Mano, tem muito mano que deve ficar encarando. Daí eu falei, mano, pai, por que os mano não gostam de nós, pai? Ele falou assim, mano, quantas minas você já marchou esse ano? Falei, ah, de umas 30, por aí. Daí ele falou assim, e quantos ex você acha que essas minas... Tinha. Não, no mínimo cada umas duas, né? A vez nem é isso. Fica assim, mano. Eu entendo os mano, de certa forma. Eu não entendo o fato deles não gostar de nós. Tá ligado? Mas é tipo assim, mano. Nós sempre tem uma mina que nós... Nossa, brisa muito, acha da hora. Aí, mano, sem maldade. O mano nem é feio até. O mano até que é da hora. Só que não é desenrolado. Aí vê uma mina que, tipo, ele sente uma atração. Que ele vê sempre os stories da mina, acha da hora a mina. Ele vê uma mina que ele quer ficar. Aí a mina tá comentando nossas paradas, eles não entendem, parça. Eu quero, parça, por favor. Eles não entendem. Aí, mano, aí fica tipo assim, mano, qual que é a fita desses, mano? O que eles têm que não é num pá? E essa parada, parça, acaba entrando naquele bagulho tipo assim, mano. É mó bonito chegar e falar, o quê? Já rebentei, pá, várias minas, pá. Aí as minas não tem, não é a mesma fita, tá ligado? As minas que ficou tipo com quatro humanos já é rodadona e os caralho, né, sim, mano? Esse bagulho que também é bem desigual, né, parça? Mas nós não gostamos de ficar explanando mina, não. Só eu e ele, sabe? Porque as mesmas que ficam com ele... Também não é muito da hora também, né, mano? Ficar explanando as minas, né, mano? As minas também tem que viver, também tem que curtir, parça. Eu quebrei umas 100, mais de 100, um exemplo. Não, mas peraí, parça. Então, beleza. Você tá cheio de mimimi no bagulho. Rapaz, aí. Chega, parça. Vamos com o dedo mais chota aqui, ato pornô. Baforando o lance, chacoalha, chacoalha. Você já tá cheio de amor. Pai tá amor. Quem que é? Já explana, agora vai ter que explanar, pai. Aqui, se eu falar, os outros vão achar que é verdade mesmo. Então você fala de alguma forma desbaratinada aí, que aí eu não confirmo nem nada que deu por isso mesmo. Influencer aí, ó. D? Começa com D? Começa com D. Começa... O pior que ele já... Começa com Duda e termina com Moraes.
Aí, ó. Hã? Ah, mano, é tipo assim, não é querendo upar, mas a mina é da hora, né? Tá aqui, da hora. Aqui. Ela tá se conhecendo, eu gosto de trocar ideia com ela. Aquelas pessoas que você gosta de trocar ideia. E é difícil você gostar de trocar ideia com alguém hoje em dia, parceiro, porque é muito, muito cansado. É, tanto pessoa alguém. Que o assunto fica gostoso, né, irmão? É, assunto mas flui, ela é né? da hora, ela é uma mina da hora. Ô, Alves, aí, ó. Nós fomos lá buscar a garrafa e falou: eu duvido que vocês matam uma garrafa. Aí. Tá ligado? Tá duvidando dos meninos. Ô, aí, ô Alves. Tamo junto, Alves. Daquele jeito. Agradece. Mano, mas é da hora, tipo assim. Geral, eu vi tipo, geral. Mais gelo, mais energético? Tipo assim, eu vi geral, né, mano? Perguntando. Pra... Mano, mexe que às vezes o bagulho fica só em cima, tá ligado? Se mudar de o isso, é, tá o dele ele acaba ficando só em cima, mano. Se dá uma mexida aqui, ó. Você não tem um remeleixo, pai? Ah, oh. Só no TikTok. Você não tem um gingado, pô? Ô, fazendo até um vídeo lá no TikTok. Ô, mano, mas é mó da hora, parça. É igual a gente falou, tá tipo aqui, assim. Pai? Quer que pôr mais gelo, pôr mais gelo? Ô. Tipo assim, mano, aqui? Janeiro, família. Janeiro a gente vai estar fazendo, tá ligado? É... O mês inteiro vai ser só mina, tá ligado? Então, sim, mano. Sim. Tipo assim, é que... Qual que é as ideias, parça? A gente tinha alguns problemas aqui, tá ligado? Pra trazer mina e papo, porque é diferente, mano. Que nem ser tem escola, hora, mano. Vou dar um salve na Duda. Sim. Ah. E aí, Duda, ó, os moleques querem que você aqui no podcast, dá um salão aí. Costa, ô, fia, Duda. Vamos trocar uma resenha. Vamos trocar uma ideia. Vai trazer só a mina e os moleques é igual o Cine. Cola, é da hora, vai ser da hora a resenha. Pavani vem. Ah, cara, é, o Pavani cola. Tá ligado. Tá ligado. Então, parça, tipo assim, aí janeiro vai vir só mina, tá ligado? A gente já tá vendo, já conseguimos, tipo, bastante mina vai, já vai colar, já tem as datas fechadas e tal. A gente tá com o propósito também de tentar fazer duas lives, tá ligado? Por domingo. Como a gente trampa, tá ligado? A gente trampa muito, acaba se fazendo só uma live, tá ligado? Por semana. Pra quem acaba acompanhando a gente, mano, é tipo, é muito distante, tá ligado? O bagulho acaba sendo muito distante, pá. Só que pra gente, mano, é muito rápido, porque a gente trampa com outras paradas, sim, entendeu? Sim. E aí a gente nós tá querendo fazer um duas lives por dia, por domingo, na verdade, tá ligado? Uma de manhã, uma mais à noite, pá. Mas mete marcha mesmo, se Deus vê tudo isso aí que você sim, tá... Sim, mano. E é igual eu falei, mano, vai ter um momento que vai chegar a data que aí vai colar 6-2, mano. Exatamente. Que a gente vai conseguir trocar umas resenhas mais da hora. Promessa minha, mesmo se o Pavan... tiver pá, não, vou contar umas resenhas, vou contar trai... uma, mano, contar mano, tudo. Arrastado, mesmo se o Pavani não levantar, ela vai contar tudo. Mesmo. Tá ligado? Nossa, ei, mas esse cara é muito e você, resenha. Pai, você mora aqui? Você nasceu aqui, pá? Ah, sim, eu moro no Portinari, meus parentes tudo moram lá. Pode pá. Daí, pode falar a verdade, só tinha terra lá quando meus povos chegou lá. Sim. Daí hoje em dia, minha prima mora na esquina de cima, minha avó na de baixo. Mano, um bairro bom ali, né, mano? É, é um bairro meio que planejado até, né? Quietinho, sim. Você quer um lugar que não é roubado, é lá. Bom, lá tem várias áreas de lazer, vai trazer né, nós mano? Dois aqui, ó. Quando trazer nós dois, eu e ele, aí é a minha vez de planar os B.O. dele, tá? Que eu vou me defender. Tem uns um bagulho pra falar aqui, ele sabe. Ele já tá virando... Tá ligado. Oh, achei que aquela rixa lá do Instagram tinha morrido já, TikTok, pá. Né? Só. Esse cara aí é uma coisa... Por favor, hein? A cunhada já deu um salve ali, deu já. Deu um salve, tá a cunhada já deu um salve ali, já, ó. É de 9 meses atrás. É do meu parceiro, tá ligado? Tá ligado, parceira. Ai, que da hora, parceiro, mano. Tá ó. Oh. Aí. Não tá da hora? Exato, não, aí vocês fizeram não conteúdo. Não, não, porque cês... deve acabar as resenhas, fio. O que é chipa? Chip é tipo assim, apoiar. Ah, eu apoio, fi. Cê é louco? O dente tá pra trás cê mesmo, é louco? Essas redes. Nós é chipa. Nós é chipa. Nós é chipa. O David, dá um salve aí. Nós é chipa. Essa doeu. Você tá ligado, fi. Cara aí, não, forçou. Ô, mano, cara, não, agora parça. Doeu. Agora nós... Agora doeu. Nós vai alinhar, ô, mano. Ô, parça, você achou que aquela resenha que nós tava tendo aqui antes, tá ligado? Não. Perrecando esse cara. Vou pegar esse pago de vocês aí, tá ligado, parça? É bom, mano. Vocês é da hora, vocês é ao vivo. Que da hora, da hora, verdade, fazer, mano. E vocês fez o bagulho acontecer, e é isso, parceiro. Sim, mano. Você vai colher muito mais ainda. Mano, eu vou falar pra vocês, o começo agora é difícil. Sim, sim. O começo é tudo pra vocês desanimar, tudo. Igual sim. Eu no começo, mas eu tô falando de experiência própria, pai. Tudo vai constar pra vocês desanimar. Às vezes você vai fazer um vídeo assim, um podcast, você vai falar, mano, esse podcast ficou muito foda, e o bagulho vai virar. Sim. Mas, mano, é tipo, é Deus, já. É vocês continuar. Mano, é tipo assim, o bagulho que eu já vi no... É que tipo assim, no meu Instagram, eu sigo pouca gente. E eu sigo muita gente, tipo, página de motivação, tá ligado? Sim, legal, sim. Um bagulho pô, que eu vi muito bom. Foda, mano, que entrou na minha cabeça pra sempre, assim. Foi um vídeo que eu vi que o mano falou assim, que o trabalho duro
ganha do talento sempre que o talento não trabalha duro. Sim, sim, sim. Tá, exato. Não adianta nada nós saber gravar, nós saber dançar e nós não gravar, não dançar. Quem vai estourar, né, é aquele mano que não sabe gravar. Tá fazendo, gravar, né, mano? Tá querendo fazer o bagulho, tá ligado? E vocês, mano, do nada vocês falaram, mano, vamos fazer um podcast, tacar a mesa, uma televisão, uma câmera e porra. Sim. Porra-se. Macha. E macha. E é isso. Ah, não, tem 12 pessoas. Macha. Tem 15. Macha, entendeu? Isso aí é o de cada vez, né, mano, pai? Mano, o processo, vocês têm que respeitar o processo, mas quando o bagulho virar, vai virar de uma vez. Às vezes, se o bagulho virar agora, a gente nem tá preparado, tá ligado? É, sim. É um processo, mano. Mesmo. Você tem que aprender. É, os caras que não sabem nem o que quer chipar, vai virar agora. É, mano, tá ligado? Mas vai virar, é isso, não tá preparado, tá estruturado. E é um bagulho que fica assim, eu já fui chamado pra outros podcasts, já fui chamado até pro programa de TV. Não. É difícil da pra hora, fechar, mano. Viado. Coragem. Mas eu vi vocês, eu fui pesquisar sobre vocês, eu vi os vídeos, a forma que vocês conversam, as formas que vocês agem. Mano, você fez a parada virar num quartinho pequenininho, no nada, no meio do progresso. Uhum. E é isso, parça. Já era, parça. Eu falei, parça, mano, foda, tá ligado? Porque, assim, eu pensei, mano, eu mesmo, do nada, lá na Zona Norte, ó, ninguém dava nada. Porque, hoje em dia, eu conheço muita gente, eu tenho muito amigo que é tanto da Zona Sul quanto da Zona Norte. Hora, pô. Sim. Classe média baixa, como classe média alta. Sim. E, mano, hoje em dia eu chego e saio de qualquer lugar e eu sou fora, porque eu tenho 700 mil, parça, não, de que os mano luta pra ter 100. Os mano luta pra ter 100, eu tenho 700. Porque eu sou foda, eu fiz o bagulho virar. Mano, você está no caminho, é isso aí. Da hora, pai. Isso é não, o meu apoio você sempre vai ter e eu espero hora, um dia voltar, agradece. Nem se for com uma resenha, assim. Bagulho pra... outro e eu... Mano, você é uma hora de verdade, dos seis eu boto uma fé e é isso, pai. Da hora, pai. Da e, tipo, assim, a gente fica muito feliz com essas palavras, não, Devon? Esse feedback? Esse feedback, né, aí, mano? Então, mano, vocês já não sabiam nem o que era feedback, mano. Mano, no dia que eu falei por mais que vocês que queiram só me arrastar aqui, eu tô da hora, não, tá ligado? Tipo assim, né, mano? É da hora, tipo assim, a gente que vê que a nossa parada tá dando certo, tá ligado? Às vezes a gente não tem essa visão que você tem, mano, tipo assim, de fora, porque a gente se cobra um pouco aqui dentro, tá ligado? Mas tem o nosso parceiro que trabalha junto com nós. A gente, querendo ou não, a gente tem uma linhagem, tem uma direção pra ser tomada e ser presente. Como bagulho ao vivo, mano, não tem... Não tem o que fazer. O que é isso, é, mano, é isso aí, mano. É, joga no ar e vamos. E sem maldade, esse bagulho que eu acho que faz a gente ser único aqui, tá ligado? Na região, você entendeu? Tem uma galera que tem podcast também, mano. Não falando dos caras, jamais, tá ligado? Cada um trampando do jeito que consegue, que vai, né, tá ligado, mano? E é igual eu falei pros meninos, até os meninos que ficam na produção e tal, tudo, mano. A gente ainda é pequeno no bagulho, só que é igual você tinha falado, eu tenho certeza que a gente é foda na parada, tá ligado? Nos motiva demais, mano. Nos motiva demais, parceiro. E esses bagulho, parceiro, tipo assim, vocês vêm, mano, falar que achou o bagulho da hora e pá, mano. É porque nós tá por trás, nós tá vendo, mano, tá ligado? Nós tá pesquisando, nós tá sabendo. Enquanto vocês me chamaram no meu direct individual. Sim, sim. Então eu fui ver todas as mensagens, eu via de vocês, pesquisei, da respeito. Da hora, pô, da hora. Fechar. Eu não ia fechar uma parada que não ia ser bom pra mim, mano. Sim, sim. Vocês é foda. Vocês é. Tem que sempre lembrar que vocês é foda, parceiro. Da isso, hora, tá isso é muito bom, porque mano. Eu sei disso aí porque eu já passei por tudo isso que você tá passando do começo e você está no caminho, parceiro. O começo é mais difícil do que do meio pra frente, tá ligado? Verdade. Então, mano, você está assim, no caminho. Quando a gente vê umas pessoas igual você que aceita vir aqui participar do nosso programa, tá ligado, mano? Programa assim, live, é podcast, né, mano? Uma resenha, tá ligado? E saber que a gente tem o nosso próprio modelo, assim, que não é planejado, é não isso. É nada. É isso, mano. É vai vir aqui, é não vai tomar aí com o mano, a gente não programa... Pergunta, não programa nada, tá ligado? Obrigado. Gente, aqui é tudo antes tudo de natural, tudo natural mesmo. Tinha alguma coisa que não podia perguntar, eu falei que é isso. É. Pelado aqui. Tipo assim, mas, mano, mas a gente nem sabe muitas perguntas que não pode perguntar, tá ligado, mano? A gente é meio bem espontâneo é mesmo, isso, a gente vambora. Não... Sim, mano. Que a gente pesquisa, assim, tipo assim, né, mano? O estado humano pra conhecer alguns bagulho, tá ligado? Mas não é muito profundo. É, igual a gente não é muito profundo não, tá ligado? Mas a gente gosta de... Ah, certo, as paradas aqui, né? É verdade, curti pra caralho, viado. Da hora, da hora. Da hora, feliz, tá ligado, parceiro? A super apoio pro resto de vocês, quero que vocês continuem da hora. Sei que lá na frente, tanto pra mim quanto pra vocês, o progresso vai estar muito avançado. Nós vamos trombar e falar, caralho, lembra aquele dia que nós veio? E lá dentro do quartinho, cheio de roupa, e nós fez o bagulho da e pá. Hora, isso é e não é na loja, que não é a loja. Aqui é um estúdio separado. É, não é a loja. Fih, aqui é preço pro Jack, fih. Esquece. Esquece. Bagulho, isso é louco. Família, o bagulho é o seguinte, tá ligado? Tipo assim, tem uma galera que tá querendo colar. Toda live eu tô falando, tá ligado? A gente fica mó feliz, mano, de uma galera querer colar mesmo, mano. Às vezes ainda não aconteceu de abrir uma vaga, mano, pra gente pegar e conseguir chamar, você entendeu? Porque a gente tem uma agenda, graças a Deus a agenda tá lotada, mano. Mano, tá muito bom, velho. Graças feliz, a Deus, parabéns. A gente fica mó feliz por isso, tá ligado? Tem vários mano, parça, e a gente tá trocando ideia, entendeu? Vamos encaixar, mano, o máximo de pessoa, parça, que cabe colar tipo mesmo assim, no né, bagulho. Mano? Pera aí, pai. E tipo assim, família, todo mundo aí que tá seguindo, mano, um bagulho que ajuda demais a gente, mano.
segue aí, tá ligado? Curte, mano. Compartilha a parada. Essa resenha aqui ficou muito foda, tá ligado? Muito, muito. Eu curto muito vocês, mano. Vocês fazem esses trampos. Vai acontecer, tá ligado? Surgiu a oportunidade de colar 6-2 pra gente trocar mais resenha, mano. Vamos aí, colar mesmo. Tá ligado? Mais álcool, pá. Os dentes falando merda. Sempre, e aí, mano, pai. Sempre. Não espera essa... muita coisa boa de mim, não, família. Que o bagulho é... Sim, mano. O aproveitamento é bem raso. Mano. Família, a gente agradece demais, tá ligado? Eu vou deixar aqui, mano. Ah, pai. Vamos deixar um pouquinho ali pra nós depois, né, trocar essa ideia. Tá porque... Acabou a live, o mas aqui, a bebedeira aqui, ó, a resenha vai continuar. Esse homem aqui, aí, ó. Então, aí, família, ó. Isso aí. Então, por isso que eu tô falando, família. Acabou a live de hoje, tá ligado? Já bateu 2 horinhas ali, já, mais ou menos é o que a gente bate mesmo. A gente vai pegar e vai marcar de colar 6-2, mano. Sim. Mó da hora a resenha, tá ligado? Já com outro mic. Aí ei, tem como dar um bate-rebate ali, tá ligado? Ei, vou colocar uma meta aí, uma meta de like aí pra eu voltar. Aí, ó. Vai fazer acontecer mesmo. Oh. Vai aguentar com essa força aí? Aí. Achei. Vambora, caralho, velho. Isso é confiança, hein, mano. Os moleques da Zona Norte ronca. Então vocês colocam... Então coloca a meta aí, pai. É tudo com vocês. Vai ter uns 200 likes, nós vem. 200 é pouco. Bate 500. 500. Aí, família, ó. Nesse vídeo. Da hora. Nesse vídeo. Aí. Daí eles vai ver um horário pra nós voltar. Demorou. Mas nós vamos explanar tudo, sempre. Tudo mesmo. Aí. Vai... Vou aproveitar, vou falar com o Morzi antes. Aham. Pô, ó, vou falar lá, mas você tá ligado. Você tá ligado que foi antes. Faz muito tempo isso aí, faz muito. Ela nem assiste então o bagulho. Assiste. Eu vou ficar chapando e assiste o bagulho. Nem assiste, isso família. É se foda, tiver algum mano. Recadinho, mano, olha nessa câmera aqui, fala mesmo. Manda um salve pros parceiros, mandar um salve pros parceiros que é fechado com nós aí. Aí, ó, manda um salve, pessoal. Vou mandar um salve pro Fernandes, vocês têm que trazer o Fernandes aqui do blog, que é o... Do Bico Seco. Bico Seco. Vai, filho, vai fazer o quê? Aqui, vai. Por favor, ele é mil grau. Vou dar um salve também pro Léo da Drimotos, que é um parceiro nosso, mano. Tem muita visão, mano. Da tem hora. Visão, da hora. Investidor, investidor. É um investidor. Ele não coloca bom, um né, real mano? Se ele saber que não vai... Mandar um salve pro Andrezinho, o Tato. Porque o meu tatuador, meu professor de tatuagem, que é mil grau. Tato. Moleque, o Tato. Mora no meu coração, mil grau. E é isso que eu tenho mais. Ai, mandar um... Um salve pro nosso parceiro William também, né? O caixa é d'água, só... caixa nossa, d'água. Ele é muito grande. É uma caixa d'água? Caixa d'água. Trazer ele aqui. Caixa d'água. Isso é maldade, tá olhando a cabeça do menino. Oi. Oi. E olha, eu admiro ele que ele pega só mina feia. É mesmo? Caralho, o bichão é guerreiro. Não é querendo pá não, aí é que... É guerreiro, admiro ele. Não pá, não. Eu admiro ele. Caralho, palmas. Palmas pra esse mano aí, ó. Se bem que ultimamente você pegou umas feias também, né? No próximo podcast aí, 500 likes, eu vou falar aqui, tá? Fala aí, mano. Ele não sabe, ele não sabe o bem pra humanidade que ele tá fazendo, né? Fala aí. Aquele mano que pega a mina feia, todo mundo ele merece. Ele quer convencer que ela não é feia. Ele fala assim, mas dá uma olhada. Caralho. Mas você viu o pé? Não, mas você viu o pé dela? Como que ela não é vesga? Ele já fala assim, impossível. Ele é quebra de padrão, né, pai? Ele quebra os padrão mesmo, ele tá nem vendo. Ele é muito louco, ele consegue pegar umas minas nível 10 e umas minas nível 5, dá mesmo. Caralho. Ele é moleque, é brabo, moleque. O moleque é explanar os bagulho aqui também. Deixa pro parte 2 aí, que nós vim, nós dois, nós vai explanar. É isso aí, família. Muito obrigado aí, tá ligado? Todo mundo que assistiu a live, mano. Curte de verdade, mano. Vocês têm colado, hora, tá muito, ligado? Muito da hora mesmo. Eu falei, mesmo, mano. Vai bater, mesmo, vai bater essa meta aí. Vocês vão colar mesmo, rápido. Tá ligado? Rapidão. Da hora, pô. Esquece, pai. Ó, oh, e nós vamos fazer uma dancinha. O parceiro vai me ensinar a fazer uma coreografia aí, ali. Não, que não, vai... mas agora aqui, ó. Não, amigo, abrir um... antes de encerrar ali. Nós vamos fazer uma dancinha hoje, hoje ainda. Acabou. Aí, já era. Oh. Esquece. É. Esquece, filho. Família, tamo juntão, tá ligado? Muito obrigado aí pra todo mundo que assistiu a gente, mano. Daquele jeitão, é nóis. Oh,